fazendo os últimos arranjos. So, hello, we were doing the last adjustments to start and changing the languages because we need to let you know that we have interpretation from English to Portuguese and from Portuguese to English. Né? Eu estou dizendo que nós temos interpretação nesse evento. Do inglês para o português e do português para o inglês. Vocês precisam habilitar essa opção aqui no Zoom, embaixo, né, do Zoom, vocês vão ter uma opção de interpretação e vão escolher o idioma. So, in the bottom of the Zoom screen, there is an icon where you'll be able to select the interpretation mode to the language you wish, and then we can move on. We will recall this, we will emphasize this in the chat from time to time so that people that entered later on will be able to do that. The interpretation will be also available as closed captions in the YouTube later. Então, a gente vai repetir essas instruções aqui no chat de tempos em tempos para que as pessoas possam então fazer essa habilitação da tradução. E no YouTube a gente vai ter então closed captions para serem né, habilitadas lá. Muito bem. Dito isso, temos aqui algumas pessoas ainda entrando. We still have people entering the meeting room, but I think we need to start. May we, Simone? May we? Okay? Okay, so I'm Alexander Turra. I'm a professor of the Oceanographic Institute of the University of São Paulo and coordinator of the UNESCO Chair for Ocean Sustainability. I will switch to Portuguese and then please adjust to the interpretation. E estou coordenando junto com um grande time de pessoas né, encantador, né? Encantadoras, esse grande processo aqui, em nome da Simone, que vocês estão vendo aqui, eu queria saudar toda essa equipe que está se desdobrando, né, e trabalhando fortemente para que esse processo esteja acontecendo, né, pela cátedra e também todos os nossos co-conveners, que são instituições de altíssimo comprometimento, né, na temática de oceano no Brasil e no mundo, né? Então, aqui nós estamos num grande time de instituições e de pessoas que estão se desdobrando para que a gente consiga estruturar este momento aqui, que na verdade a gente quer transformar um momento num processo, né? Que se formaliza no Brasil e que segue adiante nas próximas troicas, né? Nas próximas presidências do G20. A gente tem aqui uma apresentação entrando, mas eu não creio que seja o momento dela entrar no compartilhamento, mas aqui já mostra para vocês, né, coisas importantes do grupo de engajamento, especialmente que isso está ligado ao grupo do G20 criado para abordar a temática social. Então, os grupos de engajamento da sociedade civil, né, que congregam uma série de temas. Nós temos ciências, né, nós temos cidades e nós temos também o oceano criado pela primeira vez de forma oficial no Brasil, né, a partir de um entendimento do Itamaraty e da presidência brasileira do G20. E nesse sentido, a gente está aqui para poder, então, trazer essas discussões para vocês. Eu vou explicar muito brevemente o que vai ser o evento e vou passar a palavra para a Maitê, né, que vai trazer uma visão do Ministério de Relações Exteriores do Brasil, ou seja, o Itamaraty, para que a gente possa entender em que, né, onde isso tudo se insere, qual é o significado disso tudo, especialmente para o Brasil. Rapidamente, eu queria dizer, que a gente tem hoje aqui planejado dois momentos, né? Tem um painel e depois tem outro painel, e a lógica da criação desses painéis é que o primeiro painel vai contar um pouco do que foi o processo até agora, né? Toda a estruturação, a lógica do Oceans 20, né? Como a gente tem chamado, em função desse importante entendimento de que o Atlântico Sul, embora faça parte de um grande oceano, né, integrado mundialmente, ele também tem várias peculiaridades do ponto de vista ambiental, social, histórico, geopolítico,
que são fundamentais a gente destacar. Então, nós temos um único grande oceano, mas ao mesmo tempo nós temos vários oceanos, né? É por isso que a gente tem adotado esse termo no plural. E em função disso, né, a gente vai ter nesse primeiro painel esse resgate do processo até o momento, e depois, no segundo painel, a gente vai ter um olhar para o futuro. A gente vai buscar entender o que vem pela frente, tanto no âmbito da presidência brasileira, quanto além, né? Qual vai ser o legado? Então, por exemplo, Janice, que vocês estão vendo aqui, ela vai trazer uma reflexão sobre esse legado, né? E vamos então construir um pouco isso conjuntamente. Essa é a nossa ambição, essa é a nossa vontade, e é mais ou menos isso que a gente pretende fazer. Então, eu queria agradecer novamente, enormemente, todo esse time, né, de instituições e de pessoas que estão aqui, né, que cada vez mais estão se aproximando e estão construindo esse movimento de uma forma cada vez mais harmônica, né? E dito isso, eu gostaria de reforçar que nós temos a interpretação. I would like to reinforce that we have interpretation. Please make it available in the Zoom, in the bottom of the Zoom. Coloquem isso, essa seleção no, na, bar, na parte de baixo do Zoom, para que a gente possa, então, fazer o acompanhamento na língua que você preferir, português ou inglês. Eu queria passar a palavra para Maite Schmidt, que é do Ministério de Relações Exteriores, né, o Itamaraty, do Brasil, e também aí desse grande time do G20 no Brasil, que está organizando esse importante movimento em momento no nosso país e no mundo. Maite, por favor, palavra sua. Thank you very much, Alexander Turra. Muito obrigado, professor Turra. My name is Maite Schmitz. I'm the head of office for Seas Affa for Affairs of the Sea, Antarctic and Outer Space of the Minister of Foreign Affairs. Since this meeting has been organized in Brazil, under the presidency of Brazil, I'll now switch to Portuguese to make my very short introduction. Gostaria de iniciar aqui agradecendo imensamente e parabenizando o professor Turra pela organização de todos os eventos. E em nome dele, eu parabenizo todos os membros da equipe dessa excelente iniciativa de, primeiramente, aumentar o engajamento em temas de oceanos e, segundo, chamar mais a atenção para temas de oceanos no âmbito internacional, inclusive no G20. É um tema de suma importância. Os oceanos têm ganhado uma importância cada vez maior, e isso a gente nota em vários processos internacionais. E, como sabem, e aqui eu vou falar um pouquinho sobre a trilha de Sherpas e sobre especificamente onde, nessa trilha dos estados, nós estamos falando dessa temática de oceanos, que é onde converge com a agenda do O20. Que a agenda do Oceans 20, ela anda muito próxima do que a gente está fazendo também na área de oceanos, na trilha de Sherpas. Existe um GT, como todos sabem, o GT de sustentabilidade, grupo de trabalho sobre sustentabilidade ambiental e climática, e dentre os temas desse grupo de trabalho foram estabelecidos quatro tópicos prioritários. Um dos tópicos prioritários é justamente a temática dos oceanos. Agora, quando a gente fala oceanos, a gente realmente vê um mundo de opções, de temas a serem tratados. A gente nota, como o Ministério das Relações Exteriores, um aumento da atenção dedicada aos temas de oceanos. Vejam, aqui a minha área é mar, Antártida e espaço. Eu vejo aumentar muito a agenda de oceanos. Certa estabilidade em algumas outras agendas, mas a de oceanos tem ganhado muita atenção, tanto, por exemplo, na Convenção Quadro de Mudança do Clima, em todos os processos de clima, aumentou a importância atribuída à questão dos oceanos, até processos tradicionais. A Convenção de Direito do Mar, que foi um marco na década de 1980, mas que tinha algumas lacunas, não necessariamente lacunas, é uma convenção muito completa, ela estabelece a governança dos oceanos, mas pontos que não haviam sido pensados, por exemplo, biodiversidade em áreas fora da jurisdição nacional. Isso vem a ser complementado com um acordo recente do BBNJ. São temáticas que vêm ganhando importância. Há todos outros processos que também têm ganhado importância, seja no âmbito da convenção e dos processos da Convenção de Direito do Mar, seja no âmbito de convenções específicas. Aqui eu mencionei a do clima, há várias outras. Convenção para a Proteção de Baleias, por exemplo, também tem ganhado muita importância nos últimos anos.
Todas essas questões mostram por que é importante falar de oceanos e por que é importante a gente pensar quais são as prioridades. No caso do Brasil, como o professor Turra falou, ele usou uma expressão muito boa: transformar momento, aproveitar o momento e transformar em processo. Então, a nossa ideia é pensar quais são os legados que o Brasil, com a presidência do G20, pode deixar para as próximas edições e para benefício daqueles que são diretamente interessados, para as populações, comunidades ribeirinhas, comunidades locais. Qual é o impacto que a gente pode ter e qual é o legado que a gente pode trazer? Com base nisso, a gente não podia fazer um leque muito amplo de temas. A gente precisou estabelecer prioridades e temas específicos para focar nessa área de oceanos. E nós escolhemos três. Esse é um grupo de trabalho co-coordenado, co-presidido por o Ministério do Meio Ambiente e o Ministério das Relações Exteriores. Então, conjuntamente, pensamos em quais seriam esses temas em que a gente poderia ter uma contribuição efetiva como o Brasil e deixar um legado para o futuro e para as populações. O primeiro foi planejamento espacial marinho, e sobre esse eu até não vou entrar tanto, porque eu sei que na conclusão estará aqui a nossa querida professora Marinês, que é a grande especialista no tema, então deixarei com ela essa fala. O outro tema, também feito em conjunto entre o Ministério das Relações Exteriores e o Ministério do Meio Ambiente e Mudança do Clima, é justamente a importância dos oceanos em relação ao enfrentamento da mudança do clima, o papel dos oceanos nesse sistema, por exemplo, na elaboração das NDCs e na elaboração de planos relacionados à mudança do clima. Esse é outro tema. E, por fim, como eu já havia antecipado, o acordo BPNJ, ou seja, no âmbito da Convenção de Direito do Mar, havia uma lacuna, e é uma lacuna que se percebeu com o tempo, porque no momento que ela foi elaborada é uma convenção muito completa, mas com o tempo, com avanços tecnológicos e com novas descobertas, se percebeu que nem a Convenção de Direito do Mar, nem a Convenção de Diversidade Biológica, a CDB, tratavam dessa questão da biodiversidade além das jurisdições, fora das jurisdições nacionais, e por isso, por quase 20 anos, foi negociado esse acordo. Eu estava na negociação, na última fase de negociação, lá quando fechou o acordo, foram 36 horas ininterruptas de negociação. Começou às 9 horas da manhã de sexta-feira, terminou à noite, já tarde da noite de sábado. E foi uma comoção geral quando fechou esse acordo. Porque quem trabalha com direito internacional vê como é difícil hoje em dia fechar acordos vinculantes, e ainda mais um acordo, um instrumento vinculante, que foi adotado por consenso. Então, foi um passo muito importante para se proteger cada vez mais a biodiversidade marinha em áreas fora da jurisdição nacional. E um grande ponto, a ideia de que isso não é terra de ninguém, isso não é água de ninguém. É de todos, é patrimônio comum da humanidade. Então, essa noção é extremamente importante. E aqui, eu não quero me estender demais, o tema é apaixonante, mas não quero me estender demais. A gente colocou também como uma das prioridades, um dos temas prioritários de oceanos, promover a ratificação do Acordo BPNJ, como? Por meio da capacitação dos países que visam a ratificar, porque é um processo complexo e a ideia é de que os países que têm a intenção de ratificar, que eles tenham a capacidade para fazê-lo e aumentar a disseminação de informações para que haja essa vontade política de ratificar. Olhando as recomendações, eu imagino que agora vamos entrar nas recomendações do O20. Uma coisa que me chamou muito a atenção, e eu não quero dar spoiler aqui, mas só me chamou muito a atenção, que muitos dos pontos estão plenamente em linha com o que a gente já costuma falar nas reuniões de oceanos. Então, eu acredito que tem tanta coisa que é um senso comum e que a gente precisa chamar a atenção para esse senso comum, porque são fatos com os quais a gente precisa trabalhar, e outras que são ideias inovadoras, mas que fazem todo sentido para essa realidade que a gente tem enfrentado hoje, tão desafiadora nessa área de oceanos, com a necessidade de proteção da conservação e sustentável dos recursos dos nossos mares, que faz muito sentido, e é muito complementar o material produzido no ouvinte com o que a gente está fazendo na agenda da trilha de Sherpas no grupo de trabalho. Então, em conclusão, eu gostaria de parabenizar a todos os organizadores por esse excelente trabalho de compilação, porque realmente ficou é muito fácil trabalhar assim, já que há uma convergência muito grande,
Os objetivos são semelhantes, e embora muitas vezes os caminhos não necessariamente sejam os mesmos, porque o processo de raciocínio não foi o mesmo, são tem pessoas do direito, pessoas da oceanografia, a conclusão é a mesma, elas são complementares. E por isso é muito importante esse trabalho. Então, muito obrigada e parabéns a todos. Obrigado, Maite, pelas palavras. E assim, dizendo que a gente fez, né, um esforço muito grande de seguir as orientações dadas pela presidência brasileira, né, e como uma forma da gente reforçar, né, essa visão estratégica que o Brasil trouxe, entender, né, como que a gente coloca o oceano. Então, é um processo de aprendizagem muito importante para o nosso lado também, de como traduzir, de como conectar essas questões. Então, muito obrigado, obrigado por todo o apoio, por todo o incentivo, né, que você pessoalmente e você, enquanto instituição, governo brasileiro, né, você está dando, né, e todo o time, né, está dando para esse movimento, né, e espero que a gente esteja respondendo à altura. Muito obrigado. Eu queria aproveitar e passar a palavra ao Manuel Serrão, que é o superintendente de projetos do FUNBIO, Fundo Brasileiro para a Biodiversidade, para trazer uma mensagem inicial para nós. Manuel, eu preciso te dizer que a sua câmera está um pouquinho para cima, está cortando o seu rosto no meio. Isso, agora sim a gente reconhece que é você perfeitamente. Manuel, por favor, fale em português ou em inglês o que você preferir, tá? Vou falar em português, que é mais rápido. Bom, antes de mais nada, parabenizar os organizadores, em particular você, professor Turra, a doutora Marinês. A gente, como todos sabem, tem um trabalho conjunto com o MMA muito estreito. Estamos contribuindo aí com a implementação do PEN Nordeste, que está aí uma boa notícia, a assinatura com a CECIRME, do acordo de cooperação que vai viabilizar uma análise conjunta dessa execução. E falando de PEN, já pontuar a nossa mensagem. A nossa mensagem é que uma visão estratégica ela precisa estar baseada em ciência. E a ciência precisa de previsibilidade de recursos. A gente, como mecanismo financeiro voltado à biodiversidade, também marinha, acredita fortemente que a gente precisa estabelecer internacionalmente mecanismos que deem permanência aos investimentos. Existe uma cultura de investimento por projetos. A gente sabe que muitas das questões que a gente enfrenta relativas a oceanos e mudanças climáticas, elas não se resolvem no curto prazo. E por isso, eu reforço aqui as sugestões do grupo de trabalho de financiamento que miram no desenvolvimento dessas ferramentas de longo prazo. O Jeff recentemente estabeleceu o GBFF, que é um fundo novo, com uma dinâmica muito mais rápida do que a gente tem visto em outros fundos multilaterais, mas a gente precisa de alguma coisa voltada especificamente para a questão de oceanos, que entenda a complexidade dos temas e que tenha a velocidade e a previsibilidade desses recursos no tempo. Muito obrigado, tudo. Obrigado, Manuel. E é muito importante, né, essa mensagem do FUNBIO, que tem uma vivência extremamente profunda nesse mundo das finanças e do gerenciamento e na viabilização, não só da ciência, né, Manuel, mas também das ações, especialmente as ações. Porque a gente já tem muita ciência, já tem muito conhecimento para conseguir fazer ações hoje, né? E a gente precisa de mecanismos financeiros para isso. E aí a sua fala, Manuela, é tão importante porque soma ao que Maite acaba de dizer, porque hoje nós temos dois tracks, né? Um track temático e um track de finanças, os Sherpas e as finanças. E esses tracks, eles têm que se encontrar de forma que eles consigam de forma que eles consigam se articular e viabilizar essas ações, essa implementação do que está sendo discutido e proposto e acordado, né, assinado como um comprometimento dos países que pertencem a esse grupo. Então, queria te agradecer imensamente toda a parceria, né, e toda essa possibilidade de entender essa complexidade dessa relação entre a temática, a teoria e a prática, né, a temática e o financiamento e tudo isso que acaba sendo fundamental. Muito obrigado, Manuel, e maravilha.
Sem mais demoras, a gente vai então iniciar o primeiro painel. Essa foi uma mesa de abertura bastante objetiva e vamos ter uma mesa de fechamento com outros convidados e nós vamos ter então a possibilidade de então migrar, né, desse contexto que foi introduzido para esse cenário que a gente vai colocar lá na frente. Iniciando então esse primeiro painel, né? Esse painel ele tem o tema, a intenção de trazer, né, o progresso do que foi feito até então e algumas recomendações que já estão sendo organizadas, né, sistematizadas para serem então compartilhadas nessas duas nesses dois tracks que eu mencionei. Então a gente vai começar com uma fala sobre uma visão geral do progresso, né, do Ocean 20, do Oceans 20, e quem vai fazer essa apresentação é a Simone Penafirme, da Cátedra Unesco para a Sustentabilidade do Oceano e co-coordenadora do Oceans 20. Então, Simone, a palavra é sua, por favor. Obrigada a todos e todas que estão assistindo a essa reunião do Oceans 20 e agradeço também a todos os organizadores, conveners desse grupo de engajamento. Também agradeço a Maitê, representando aqui o Ministério das Relações Exteriores, e a professora Marinei Scherer, representando o Ministério do Meio Ambiente e Mudança do Clima. É um prazer para todos nós chegarmos até esse momento. O momento em que nós já temos avançado muitas das pautas que nós nos propusemos a trabalhar e apontar também direcionamentos para essa segunda fase em direção ao Summit do Oceans 20. Então, eu trouxe uma pequena apresentação, bem breve, para trazer esse momento de como o Oceans 20 foi estruturado e fazer um grande painel dessa primeira parte dos resultados obtidos até o momento. A minha fala ela vai se dar muito mais de uma forma mais geral e ampla. Em seguida, Patrícia trará os números para gente e as instituições que participaram de forma mais direta desse processo. E depois, na sequência, as recomendações tanto para as trilhas de Sherpas quanto para as trilhas de finança. Então, acredito que agora vocês já estejam vendo a minha apresentação inicial. Então, Sim, gostaria de passar para o tá. próximo Estamos vendo. slide. Isso, então, eu vou falar sobre um pouco como o oceano ele está inserido na agenda do G20, um pouco sobre o histórico desse grupo de engajamento, quais são as prioridades do grupo de engajamento Oceanos 20. Qual foi a estratégia estabelecida para formar, então, pela primeira vez esse grupo de engajamento e obter as recomendações que vão nos subsidiar para a elaboração do comuniquê, os Ocean Dialogues, e também como é estruturado o legado para esse grupo de engajamento que inaugura, então, durante a presidência brasileira. Próximo slide, por favor, Monique. Então, de uma forma geral, o oceano ele tem um papel muito relevante dentro do G20 e vice-versa. 45% da linha de costa é representada pelos países membros do G20. Os países membros do G20 também são responsáveis por 80% das emissões de carbono e também responsáveis por 75% do comércio global. Então, toda e qualquer tomada de decisão que venha ser feita a partir dos países membros do G20 por conta das recomendações, tanto das recomendações orientadas pelos grupos de engajamento que venham a desaguar nas recomendações da declaração final do G20, ela será bastante significativa dado seu grau de impacto. Então, é fundamental que essa voz da comunidade oceânica global seja ouvida e que seja, então, feita de forma integrada e com uma perspectiva bastante holística, porque, afinal de contas, esse ecossistema ele é bastante amplo, com diversos stakeholders, com diversos atores envolvidos, empresas privadas, setor público, sociedade civil organizada, organizações não governamentais. É preciso que haja uma integração e uma visão holística nesse sentido. Se o oceano fosse considerado como um país, de acordo com
A OCDE, ele seria então a sétima economia do mundo, demonstrando a grande relevância desse tema num fórum tão importante como o G20. Próximo, por favor. Fazendo um apanhado dos temas que já ocorrem dentro do G20 relacionados ao oceano, nós temos esse recorte dos últimos 5 anos para apresentar aqui para vocês. Os temas mais recorrentes desde 2009 até 2023 falam sobre a poluição marinha e o combate à poluição marinha, especialmente por microplásticos. Isso foi bastante definido durante a presidência do Japão no G20. O combate também à pesca ilegal, não reportada e não regulada, é um tema que aparece recorrentemente nesses últimos 5 anos, dada a sua relevância, e então a necessidade de se pensar melhores políticas públicas e estratégias que garantam também a small fish, a pesca tradicional. É preciso também levar em consideração que os temas que são abordados no G20 também levam em consideração a cooperação internacional e governança desse oceano, visando uma sustentabilidade. Aí entra um pouco no que a própria Maite falou sobre esses acordos de governança internacional, como o RICES, por exemplo. Mais recentemente, nesse recorte de 5 anos, nós temos os temas de financiamento sustentável que envolvem a presença do oceano como tema transversal. Então, não só pensar o oceano nesse aspecto de segurança da segurança alimentar, segurança da transição energética, mas também pensar mecanismos de financiamento que incluam o oceano como parte desse processo de desenvolvimento de mecanismos financeiros, o desenvolvimento de tecnologias e pesquisa científica como base para avançar essas frentes, e então a ciência como base de decisão, de tomada de decisão, o binômio ciência-política pública é fundamental nesse processo. O uso dos oceanos de forma sustentável, manutenção da sua biodiversidade e conservação dos ecossistemas. É um tema também bastante relevante, em especial foi citado nos últimos anos a questão dos recifes de coral como sendo uma plataforma para trazer atenção aos ecossistemas oceânicos e marinhos costeiros de uma forma mais ampla. E bem recentemente, a aceleração para uma transição para uma economia azul, equitativa, justa e sustentável. Então, nesse escopo que o grupo Oceans 20 se forja com esse histórico de crescente presença da temática oceânica já dentro das próprias declarações finais do G20. Então, próximo, por favor, Monique. Nessa perspectiva, paralelamente às reuniões oficiais do G20, cresce então também o desejo e percebe-se a necessidade da criação também de um grupo de engajamento que seja específico sobre a temática oceano. Esse movimento começa então na Indonésia, com o apoio do Fórum Econômico Mundial, que nós temos o grande prazer de termos como conveners também, obviamente, justamente para garantir esse histórico do movimento do grupo de engajamento. Então, esse movimento começa na Indonésia. Durante a presidência da Índia, há um grande diálogo do oceano dentro do Grupo de Trabalho Sustentabilidade Ambiental e Climática, um grande diálogo do oceano que abordou profundamente o tema oceânico dentro desse grupo de trabalho. Então, o Brasil, que assume a presidência no ano seguinte, agora, né, em 2024, entende essa necessidade e relevância tão significativa do tema oceano, que coloca, como Maite já demonstrou para a gente, o tema oceano como um dos 4 pilares do Grupo de Trabalho Sustentabilidade Ambiental e Climática, e a presidência brasileira também, junto com esse grande esforço coletivo e massificado agora, não só o Fórum Econômico Mundial, mas também outras grandes instituições globais se unem para que então esse grupo de engajamento seja formalizado durante a presidência brasileira. Então, esse já é um grande legado
durante a presidência brasileira, ter formalizado o Grupo de Engajamento Oceanos 20 e uma grande vitória já também, um grande legado para toda a comunidade oceânica global, que passa então a ter o tema oceano inserido permanentemente, é o que nós vamos trazer como legado aqui durante esse processo, essa temática oceânica dentro desse fórum tão relevante que é o G20. Próximo, por favor. Dentro, então, das prioridades durante a presidência brasileira, de uma forma mais macro, a presidência brasileira tem três prioridades principais, às quais o Grupo de Engajamento Oceanos 20 também se alinha. Então, nós temos como uma das prioridades a inclusão social e o combate à fome e à pobreza, uma transição energética e o combate às mudanças climáticas, aos efeitos negativos das mudanças climáticas, e a terceira prioridade, a reforma das instituições de governança global. Dentro dessas três prioridades macro da presidência brasileira, nós do Grupo de Engajamento Oceanos 20 também alinhamos as nossas prioridades a essas três, obviamente buscando também uma maior efetividade na produção das recomendações para que nós estejamos alinhados à presidência brasileira do G20. Próximo, por favor. Então, dentre as prioridades estabelecidas para o Grupo Oceanos 20 durante o ano de 2024, foram estabelecidas cinco prioridades, alinhadas também especificamente agora ao Grupo de Trabalho Sustentabilidade Ambiental e Climática, liderado pelo Ministério do Meio Ambiente, uma forma de convergir também com o governo federal. Dentre as cinco prioridades, nós trouxemos aqui listadas a prioridade 1, ação climática e resiliência, que fala sobre o enfrentamento à crise climática e promoção da transição energética justa, equitativa e sustentável. E então, desenvolvimento de políticas, infraestruturas e práticas sustentáveis que incluam a temática oceânica. A segunda prioridade, a equidade e justiça social, onde procura-se reconhecer os direitos dos povos indígenas e das comunidades tradicionais, amplificando as suas vozes, assim como dos demais grupos marginalizados, e a promoção de uma governança inclusiva, através da facilitação de transições justas e equitativas na produção, acesso e consumo das energias renováveis, dos sistemas alimentares sustentáveis e as atividades demais que incluam essa economia azul com essas qualidades. A terceira prioridade, então, é a saúde e conservação dos ecossistemas oceânicos e da biodiversidade, a restauração e conservação dos ecossistemas naturais, e o aumento da cobertura e eficiência das áreas marinhas protegidas. Então, é importante ressaltar que dessas três prioridades que eu já listei até agora, fazendo já um link com as palavras da Maitê, nós já temos aqui um link com a inclusão dos oceanos nas NDCs, a inclusão do tema oceano também nessa prioridade sobre a questão da ratificação do Tratado de Raicis. A gente tem também aqui esse arcabouço de trazer a sociedade civil também mais para perto, como uma importante voz em se tratando de uma economia azul, justa, equitativa e sustentável numa transição energética que envolva o oceano. Como quarta prioridade, o desenvolvimento científico, tecnológico e de inovação, trazer a importância da ciência para o desenvolvimento dessas prioridades, então aumentar a potencialização da ciência e aí entrando mais especificamente a necessidade da partilha, né, o compartilhamento dos dados, transferência de tecnologia e da promoção de capacitações, práticas inovadoras, modelos de negócio e financiamentos mais sustentáveis. E como quinta prioridade, uma governança e colaboração internacional, onde se busca reforçar a aplicação dos acordos multilaterais e de mecanismos financeiros para o desenvolvimento sustentável, aumentar a colaboração e desenvolvimento dessas capacidades e a transparência na gestão e governança dos oceanos.
Essas são as cinco prioridades do Grupo de Engajamento Oceanos 20 e que também, paralelamente à obtenção das recomendações para essas prioridades específicas, vem se coletando também ações específicas para os principais atores dentro desse ecossistema. Então, também a elaboração, além das recomendações, a elaboração de um plano de ação, 10 pontos principais de ações que podem ser tomadas por esses stakeholders relacionados à temática oceânica. E na próxima apresentação, a Patrícia vai destrinchar um pouco mais quais foram esses resultados obtidos dentro dessas prioridades. Próximo, por favor. Então, a estratégia para se trabalhar dentro dessas cinco prioridades num grupo de engajamento que inaugura em 2024 foi através de uma grande chamada pública para os grupos interessados, instituições não governamentais, organizações da sociedade civil, setor privado, um grande chamamento através do que se denominou Ocean Dialogues, ou diálogos do oceano. Então, os diálogos do oceano, eles são grandes reuniões abertas, seminários, eventos, onde esses atores principais são chamados à mesa para discutir um daqueles temas prioritários que nós demonstramos anteriormente. Todos esses diálogos do oceano, ao final, produzem um documento, um policy brief, que é encaminhado, então, à coordenação do Oceans 20. Essas recomendações servem de base para a elaboração do communiqué e, pela primeira vez, também um legado da presidência brasileira, oportunizar que os grupos de engajamento já entreguem as suas primeiras e prioritárias recomendações, tanto à trilha de Sherpas quanto à trilha de finanças, no momento em que essa linha oficial do G20, essa linha da trilha de Sherpas e da trilha de finanças, produz o seu próprio documento, que é algo inédito e muito significativo para que essas recomendações da sociedade civil e dos demais setores seja incorporada, muito provavelmente, durante esse processo de construção. Então, é algo bastante inovador da própria presidência brasileira e a forma que o Oceans 20 estruturou para a obtenção dessas recomendações a tempo desse calendário foi o Ocean Dialogue e que foi bastante sucedido, teve um sucesso enorme, como a Patrícia vai demonstrar para a gente em seguida. Próximo, por favor. De uma forma aqui mais conciso, o calendário das reuniões principais. Então, nós já tivemos uma reunião inicial, Inception, que ocorreu dia 18 de março, com ampla participação dos diferentes setores governamentais, não governamentais, os principais atores dentro desse ecossistema do G20, incluindo um painel exclusivo com a participação de membros do governo, desde a Indonésia até os Estados Unidos. Ou seja, nós conseguimos trazer para a reunião de lançamento do Oceans 20 a troika estendida, onde a gente tem desde a Indonésia, onde se começou esse processo de elaboração do Grupo de Engajamento Oceanos 20, até a próxima troika, onde o Brasil participa em 2025, com a participação da iniciação dos Estados Unidos nessa troika. Então, é super importante e relevante pensar nessa janela de tempo também para o legado do Oceanos 20. Então, isso tudo aconteceu lá no Inception, dia 18 de março, na Casa G20. Na sequência, então, nós temos agora, nesse dia tão maravilhoso de hoje, a conferência do Midterm, onde nós estamos apresentando os trabalhos até o presente momento e as diretrizes para o próximo semestre, que culminará então no nosso summit, dia 30 de setembro, no Museu do Amanhã, na cidade do Rio de Janeiro. Próximo, por favor. Aqui uma linha do tempo mais detalhada sobre as principais etapas que já ocorreram e que vão ocorrer dentro do calendário do Oceanos 20. Então, em abril nós tivemos Inception, a partir de abril nós abrimos também ali a principal
chamada pública para os diálogos do oceano. Então, dali então, a gente chamou essa primeira etapa de primeira fase, onde essa primeira fase a sociedade civil organizada, as organizações e instituições engajadas na temática fizeram suas inscrições e realizaram os seus eventos e enviaram essas recomendações e as ações para a coordenação. Todo esse material, então, foi compilado e entregue para a trilha de Sherpas, para a reunião que acontecerá agora durante essa semana, no dia 4 de julho, e um pouco mais à frente, a reunião com a trilha de finanças no final de julho. Então, todo esse material da primeira fase do Oceans Dialogue já foi concluída, culminando então na entrega dessas recomendações para ambas trilhas, e essas recomendações nós vamos ver mais detalhadamente a seguir nas próximas apresentações. Então, a gente continua agora a segunda fase dos diálogos do oceano, coletando mais recomendações das organizações interessadas em participar desse processo, mantendo assim essa chamada aberta e principalmente direcionando aos temas que ainda não foram abordados nessa primeira fase. Então, por exemplo, nós já teremos agora no dia 22 de agosto um diálogo do oceano falando sobre o planejamento espacial marinho. Um tema bastante relevante que também é uma das prioridades do Grupo de Trabalho Sustentabilidade Ambiental e Climática do Ministério do Meio Ambiente. Então, em agosto, nós encerramos essa coletânea de recomendações e ações para os atores principais, para que em setembro nós façamos o summit, a reunião de culminância do Grupo de Engajamento Oceanos 20, dia 30 de setembro. A partir daí, então, começa um trabalho de advocacy, de entrega desse comuniquê aos diferentes stakeholders, não só aos Sherpas, aos deputies das trilhas de finanças, mas também aos demais stakeholders que atuam dentro da comunidade oceânica global, rumo ao summit final, e que nessa vez nós teremos também pela presidência brasileira uma grande inovação, e que espera-se que também seja mais um legado da presidência brasileira, que é a cúpula social do G20. Então, esse ano de 2024, nós teremos duas cúpulas. A cúpula que acontece todo ano, frequentemente, que é a cúpula dos chefes de Estado, mas também teremos dessa vez a cúpula social, onde haverá também participação dos grupos de engajamento nessa cúpula. Então, nós também estaremos lá, enquanto Oceanos 20, apresentando o comuniquê nessas intervenções. Próximo, por favor. E aqui, já na perspectiva de futuro, já pavimentando um pouco para o segundo painel, nós temos os principais legados desse grupo de engajamento Oceanos 20. Já podemos dizer que cumprimos o nosso primeiro legado, que é justamente a formalização desse grupo de engajamento durante a presidência brasileira. Nesse momento, a partir do diálogo do oceano, estamos formando a grande rede global de entidades que vão compor o Oceanos 20 para manter viva a discussão, os debates e a produção dessas recomendações, não só durante o ano de 2024, mas para as próximas presidências rotativas do G20, e isso fortalecendo então as troicas. E aqui eu ilustro a troika estendida, então nós teremos uma participação mais efetiva também ano que vem, durante a presidência da África do Sul. O Brasil ainda participa dessa troika, então nós, enquanto conveners e co-conveners, estaremos à disposição para colaborar com a África do Sul durante essa passagem e realização do Grupo de Engajamento Oceanos 20 nessa data em questão, assim como também em 2026, quando for a passagem para os Estados Unidos, nós também podemos estar disponíveis. Então, especificamente esse ano, ano que vem, os conveners atuais
participaram de forma mais efetiva nessa construção desse legado. Próximo, por favor. Então, aqui são os nossos conveners, como o Turra já apresentou para a gente, a Cátedra UNESCO para a Sustentabilidade do Oceano, junto com o FUNBIO, o INPO, Instituto Nacional de Pesquisas Oceânicas. Nós temos o grande prazer também de ter o Woods Hole Oceanographic Institution, ao Pacto Global da ONU e o Fórum Econômico Mundial, também trazendo esse histórico para a gente e a permanência do Grupo Oceanos 20. Próximo, por favor. Durante esse processo, nós também, além dos conveners, estamos contando e trazendo perto do corpo de organização o que nós estamos chamando de Knowledge Partners ou parceiros de conhecimento, que são instituições internacionalmente reconhecidas e que funcionam como um grande hub de instituições globais, a Rise Up, o Mar Adentro e a WWF, que realizaram brilhantemente Oceans Dialogues durante essa primeira fase, com grande comprometimento, num curtíssimo intervalo de tempo, porém mantendo o nível muito alto, com recomendações bem específicas dentro dos temas propostos. Próximo, por favor. Então, convido a todos que estão aqui nos acompanhando a participarem desse grande movimento, dessa grande onda que chegará ao seu, né, cume, ao seu, à sua culminância no dia 30 de setembro. Então, aqui é o site do oceans20brasil.org. Lá tem a chamada pública para os Ocean Dialogues, assim como as informações sobre o grupo de engajamento. Então, eu gostaria de agradecer muitíssimo a oportunidade de falar aqui. Perdoe-me por ter avançado um pouco o tempo. Acredito que agora nós vamos mergulhar em detalhes maiores sobre cada uma dessas partes que foram apresentadas de forma mais macro, para a gente ter essa visão mais global. Um abraço a todos. E sigamos. Obrigada, Turra. É com você. Obrigado, Simone. É, brilhante apresentação, ficou muito didático. Acho que todo mundo, né, tem isso agora bem claro na cabeça, como é, como a coisa está funcionando e a importância. E eu acho que fica muito claro, o papel transversal do oceano nas várias temáticas, especialmente as prioridades do governo brasileiro. E um papel que a gente pode ter aqui como co-convener, mas também como participante desse processo, né, as pessoas que estão aqui, é levar, é fortalecer a agenda de oceano nas outras agendas do G20. É fundamental que o oceano ele seja visível, ele seja visibilizado nas outras agendas, a ponto da gente ter o oceano não só aqui, né, Patrícia, mas ter também ele em todos os lugares, porque é onde ele tem que estar. Então, sem mais demoras, eu queria te agradecer de novo, Simone, e passar a palavra para Patrícia. A Patrícia, que está aqui representando, né, Patrícia Furtado de Mendonça, o Pacto Global da ONU, a rede Brasil do Pacto Global da ONU, atuando fortemente nos Ocean Dialogues na sua organização. Então, Patrícia, the floor is yours, por favor. Obrigado. Obrigada, Turra, e obrigada, Simone. A apresentação que ela fez agora foi realmente essencial para a gente ter esse quadro geral de tudo, já encaixando o Ocean Dialogues e com essa apresentação do Turra também, agora falando desse aspecto internacional mais fortemente. Vou mudar agora para o inglês, como estamos aqui num evento internacional, vamos alternando um pouco a língua. What I want to say that first of all, I am very happy to be here representing the UN Global Compact Brazil, and to remember you, as Simone said, that the Oceans 20 is convening this series of events that are called Ocean Dialogues, where experts and leaders are gathering to share insights, to exchange knowledge, to explore opportunities for both marine conservation and a sustainable blue economy, besides proposing solutions. And when we talk about experts and leaders, we are also including the youth,
people from indigenous communities and other marginalized groups that are working hard to move on with this agenda as well. And as Simone said, their solutions that are coming as recommendations for the Oceans 20 leaders and all other stakeholders will go into form this final communique. And these ocean dialogues, as Simone already introduced, they are structured around five macro themes that are these priorities of the Oceans 20 as a whole. Overall, also the priorities and expected results for the G20 Environment and Climate Sustainability Working Group, and to conclude these 10 points for the ocean that aim to inform an action plan to guide the future G20's agenda. And what is also important to say is that besides all that, all those people that are organizing and participating actively, talking at these ocean dialogues, they're already integrating our ocean engagement group community from now on. So we are starting out in Brazil, but this is a whole work that will continue. Now I'm sharing a presentation so that you can also see some numbers, some other information regarding what happened until now with our ocean dialogues. So I'm going to share my screen. Let me see here. Can you see it already? I think yes. So moving on, this is the banner that we have shared to open our Ocean Dialogues call for proposals. We have been sharing it through all the social media of the conveners and other partners so that this information can reach everyone around the globe so that you can propose us our ocean dialogues. Going on, we have, oh, sorry. I have opened the chat for a mistake. So just going back, we have this website that Simone shared for the Oceans 20 engagement group. And if you enter there, you will see on the menu the Ocean Dialogues topic. And you have also the Ocean Decade Conference, the satellite event that took place in Barcelona. And you have the Ocean Dialogues calendar. And I will show that to you now. When you enter the part of the Ocean Dialogues, you will see, you can submit your proposal from here, for example. So you're like, oh, I would like to participate at the Oceans Dialogue engagement group. I want to submit a proposal to host an event. Through the website, you can arrive here and you will see this form, this Google form that you can fill to send us your proposal. And here, for example, is an example of another ocean dialogue that will take place today in Rio. It's a hybrid event that will be hosted by the UN Global Compact Brazil. This is the model that all the organizers of these events are sharing so that you can see the date, the hour in the local time and in the global time, the place where it will take place. And we normally have there a QR code so that you can say, aha, I want to participate at this Ocean Dialogue online. Where's the link? So you can enter and have access to all this information. And in this Ocean Dialogues calendar of our website, you have access to all the events that had already taken place. So if you're interested in a past event, you can see the event recording if it has already gone, but you can also see the events that will still take place and you can register, you can follow the event online. So all the information is shared in our website. And for example, regarding past events, you can see, as I said, the event recording and also some photos, some extra information when the organizers are sharing all that with us so that the curious people that want to know more can have the access to as much information as possible. Here, for example, you can see now we are arriving in the numbers and names. And until now, we have phase one has already gone. So people were organizing events between mainly April and May, and we have collected the last recommendations in June. And we had 12 events submitted for phase one, and 9 from these took place. 6 were hybrid and 3 were online.
Four of them were organized by the United Nations Global Compact, one by the chair of UNESCO for the ocean sustainability, two events by Rise Up, one event by WWF that are knowledge partners, and another one from INPO, the National Institute of Oceanographic Research. And all them send their recommendations. And as Simone Antura has said, their recommendations will build this, this document for the Sherpas and for the finance track. And that's why we are here at the midterm meeting. And regarding events that were submitted for phase two now, we have already received 10 proposals and 3 events were already held. One from the Brazilian National Agency for Waterway Transportation, another one from IONS Consultancy, and the third one from together, the Embassy of France and Embassy in Costa Rica. All them were hybrid events. And now you're probably asking, but which countries were involved in these events? So regarding the G20 members, we had panelists in all these events from Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Mexico, Saudi Arabia, South Africa, UK, and USA. And also from the two groups, African Union and European Union. Talking about the invited countries for the Brazilian presidency, we had panelists from Norway, Portugal, Singapore, Spain, United Arab Emirates. And we are hoping that from the new submissions that will arrive, we'll really fill all the countries that are engaged in the Oceans 20. So moving on. Now we have already other six events to be held from these 10 proposals. One, we have events from the UN Global Compact, the UN Global Compact Brazil, the United Nations Office on Drugs and Crime. We have one from Kincaid Mendes Viana Lawyers, from the European Marine Biological Resource Center, and Sea Shepherd. Three will be hybrid and 3 online. And we are waiting for your new proposal so that we can have more ocean dialogues and more recommendations submitted. Here, Simone have already shared the macro themes of the ocean dialogues. So just to show you, for example, from the forums we have received until now, most of them were considering the governance and international collaboration. And after that, the health and conservation of ocean ecosystems. Normally, one event, sometimes people can select all these priorities because they are talking about many of them together. But what we noted was that the number 5 was really the most considered in all the events. Here we have all the topics that are regarding the G20 Environment and Climate Sustainability in Working Group, their priorities. I don't know, Tura, if I have time to read all them. So I will go on. These are other details. So 1, scaling up renewable energy production. We have increased creation and full implementation of marine protected areas and other area-based conservation measures. We have mapping all ocean-based uses and activities, the contribution to the elaboration of countries' NDCs, including conservation of ocean and coastal zones as a way to collaborate with the global goal of reducing the greenhouse gas emissions. And to conclude, to promote the ratification and mobilize resources for the implementation of the BBNJ agreements. So as you see, the people from the Ministry of the Environment and the Ocean Engagement Group, we are really working together to try to cover all the important aspects for us. And these are the 10 points for the ocean that Simone mentioned that are really like crossing all the other topics from the Oceans 20 and this other climate engagement group. So we have scaling up renewable energy production, so mainly talking about winds, solar, then scaling up renewable energy access, ports, scaling up renewable energy consumption, shipping. This is a very important topic for us, how to decarbonize shipping and ports, and scaling up sustainable food systems,
nature positive transition, just and equitable transition, strengthen ocean science, data sharing, technology transfer, capacity development and collaboration, secure and safe oceans, financial mechanisms to accelerate the transition and strengthen multilateral regulation and ocean government. You can see how all that is also linked, for example, to the Ocean Science Decade outputs. So we're all working really collaboratively to achieve all that. I have concluded my presentation now, giving you some extra details, information, numbers, and really wanted to say, please submit your events to come on with us to navigate this huge ocean and doing the best as we can, each one through our own organizations and the what is possible for us. The UN Global Compact is really engaged in all that. And here in Brazil, we are working hard with our Ocean Business Working Group and through this coordination of these ocean dialogues together with Catedra to move on and to accelerate the agenda itself. Thank you, Tura. Thank you all for being here with us. Thank you, Patricia. Brilliant, very clear and impactful because we have, in fact, did a lot of activities and created the opportunity, yeah, the enabling conditions so that we can have now a hearing process in which we will have the inputs from different groups, from different regions of the planet. And it's really important. And most important is that all these discussions are in the website. So people mm-hmm. are able to go there and learn as we are learning. And then giving the floor to my dear friend, Sturla Henriksen, which is the special advisor on ocean of the UN Global Compact. He had the task of preparing the first draft of this with Eric from Global Compact 2 of the document that we submitted to the Sherpas. And then he will talk about a little bit about this process. But I would like to also to mention, Sturla, if you allow me, that we need to also acknowledge our dear friend Rubens Filho, because he is together with Patricia in the Brazilian branch of the UN Global Compact leading this process, and he will be in the meeting after lunch. So please attend the meeting in person in Rio or online. It will be a very important discussion there. So Sturla, please, you have the floor. So thank you very much, Alexander. A very good morning, afternoon, and evening to you all, depending on where you may be in the world. As Simone and Patricia have so excellently described the process, I would like to start by explaining how we have approached this work before commenting briefly on the actual recommendations. Firstly, there is a thick blue thread woven into all of the three overall stated priorities of the Brazilian G20 presidency, which, as Simone showed, includes firstly social inclusion and fight against hunger and poverty, secondly sustainable development and energy transition, and thirdly reform of global governance institutions. The ocean is a precondition and an important contributor to the first two, but also deeply intertwined and dependent on the third. The green transition of energy, securing reliable provisions of food and generating sustainable economic growth to ensure health and prosperity for a growing world population, all call for more ocean-based production. Also, global governance is imperative to ensure that this can be performed in an efficient, safe, and secure manner. I'd like to applaud and commend our Brazilian friends and your G20 presidency for recognizing the vitally important role of the ocean by establishing the Ocean Engagement Group, O20, which is making its formal debut this year. Secondly, the G20, they are all coastal states. They are representing half of the world's coastlines and a fifth of the exclusive economic zones. They command leading positions and significant market shares in all
ocean-related businesses, such as shipping, offshore energy, aquaculture, wild catch fisheries, tourism, port services, yards, equipment, classification, finance, and maritime assurance, to mention but a few. So any ocean-related progress by the G20 would have positive ripple effects and implications for the global community at large, and not least for the wide range of ocean-related processes under the auspices of the UN. Harnessing and preserving the ocean economy, quote-unquote, is a stated commitment by the G20, and importantly, the G20 has also underscored the large opportunities offered by the ocean in pursuing development models that implement sustainable, inclusive, and just transitions globally while leaving no one behind, quote unquote. Thirdly, the ocean is key to delivering on a wide range of the 17 sustainable development goals, such as fighting hunger and poverty, combating global warming and environmental degradation, ensuring economic growth and prosperity, and securing peace and justice in an increasingly fraught and fracturing international community. And this means that we have to both ensure a clean, healthy, and productive ocean by protecting, preserving, and restoring marine life and ecosystems, while concurrently rapidly scaling up ocean-based production of food, feed, electricity, medicines, and transportation, to mention but a few. The latter is vitally important because ocean-based production can be done with less emissions to air, lighter environmental footprints, shorter and more robust supply lines, and less risks of disruptions caused by climate change or extreme weather events. For instance, a report by the High Level Ocean Panel stipulates that the ocean alone, through nature-based solutions and sustainable maritime production, can contribute a full third of the reductions in global greenhouse gas emissions needed to meet the goals of the Paris Agreement. And on a separate note, and echoing the remarks by Maite Schmidt and Professor Tura, I believe there is a need to raise awareness and improve ocean literacy among decision shapers and makers in both politics and business, as well as among public at large, and the role of the ocean in addressing virtually all the most pressing issues facing humanity today. Fourthly, there are a number of important ocean-related topics that are dealt with more or less explicitly in other tracks and engagement groups under the G20, such as finance, business, technology, innovation, climate, gender equality, and working conditions. And we have chosen to include recommendations also related to these issues where relevant, to ensure that the ocean is addressed in the comprehensive, holistic manner that it so rightly deserves. And more specifically, next week, we will be presenting our recommendations to the finance track responsible for this topic, which we will hear more about in the subsequent presentation. At the same time, it has been our clear ambition to keep our recommendations brief, crisp, and clear, to make sure that they can be properly considered and digested by the Sherpas and brought into the political process leading up to the summit in November. Therefore, we have tried to encapsulate our recommendations in what we have termed a 10-point action plan for the ocean. And last but not least, as we've heard from Patricia, we have reached out and invited comments from a wide set of different stakeholders all over the world, hosting so-called ocean dialogues. So, with this as a backdrop, we have organized our recommendations to reflect the three overall themes and priorities of the Brazil G20 presidency. So maybe we can show now on screen the one pager. Thanks, Trula. We are sharing now. There it see. Is. Okay. Excellent. Great. So I take it that, so there they are. Yeah. Excellent.
I take Not, it that it's people. not in full screen, sorry, Sturla. Perhaps Monique, could you please zoom in, please? Sorry to interrupt you, Sturla. Sure, no problem. So if you show maybe if you zoom in on the specific recommendations related, Yes, we are trying. I think it's up on the right, and then there is a thing there that just a second. Fantastic. so there, since I've already given the overall approach and an introduction, maybe we could scroll down to the specific recommendations. Number one on top there. There we are. Oh, good. Excellent. So they've been organized to reflect three priorities of the G20 presidency. I won't read through all of them. I trust that the level of literacy is sufficiently high in this audience. So let me just comment on a few of them. Under the topic social inclusion and fight against hunger and poverty, we have hang on a second. We have the ocean-based food systems. We need to rapidly scale up sustainable and resilient aquatic food systems that will contribute to healthy regenerative ecosystems and contribute to the food and nutrition of a growing global population. And here you can see we have four recommendations related to that. One is create local resilient food systems. The second is to increase marine scientific knowledge and transfer. There is a huge, we know a lot about the ocean, but still a lot needs to be mapped and explored, and everything we do has to be fact-based and science-based. This is of vital importance. We have to safeguard global trade of foods, and this is, of course, very important, not only because geopolitical tensions are increasing in the world and we see disruptions of supply chains, but also, as we saw during the pandemic, we cannot have a situation where we are not able to distribute food produced to the parts of the world that needs it. That was, for instance, the challenge to the COVID pandemic, where there was, as FAO said, enough calories produced in the world. The challenge was to have it distributed to the people needing it. So this is very important. And also, of course, ending harmful subsidies and IOU in fisheries. To make sure that we're not depleting the fish stocks. So on this point, let me also comment that some of my colleagues are also now working to launch a separate food coalition under the auspices of the UN Global Compact, similar to the Ocean Stewardship Coalition that I represent. And this food coalition will also address aquatic food in close cooperation with us and invite discussions, inputs, and suggest recommendations for the Ocean 20 work after summer. So this is a point forward. Under sustainable development and energy transition, you will see that there are three elements there. And one of them is ensure progress in negotiations on the auspices of the IMO. And there, for those of you not that familiar with that, the goals of that process are that zero emission fuels are to make up 5% of international shipping's energy demand and at least 30% of global trade to be moving through climate adapting ports, but that's by 2030. And by 2050, international shipping should be fully decarbonized. And this importantly calls for an industry-wide maritime ecosystem approach involving regulatory measures, public-private partnerships, and cross-industry cooperation.
to ensure that they all act in an expedient, coordinated, and simultaneous manner. For example, ship owners investing in vessels, they need to know what will be the regulatory requirements for zero emission ships. Ships running on zero emission fuel must be able to call ports offering these fuels. Ports depend on the fuel producers to do their part of the work, and seafarers and dock workers must be reskilled, upskilled, and new skilled. Just to give you an idea of the latter challenge for the green transition in the maritime industries, some 450,000 seafarers, that is almost 500,000 seafarers, must be retrained and upskilled for zero emission fuels by 2030, as well as an adequate and large number of port workers. 20 years on, in 2050, 1.8 million seafarers, practically all seafarers in the world, and port workers servicing the international fleet must be trained and certified for zero emission fuels. And this means that we need to work together. We need regulatory requirements. We need to have new curriculums and training for maritime schools, university, and training centers, just to give you an idea of the challenges that we're facing here. Advance international cooperation and standards for offshore renewable energy. We are looking at how we can expand significantly offshore capacity for renewable energy from wind and solar. For instance, we are having set a goal for offshore wind capacity to be scaled up from today's 70 to 80 gigawatts to a full 2,000 gigawatts in 2050. And to this end, we are working to develop financial instruments and mechanisms like blue bonds and the Ocean Investment Protocol, and concepts like mentioned previously here, climate smart marine spatial planning, which is a template for a holistic, comprehensive approach to designing and deploying offshore farms for renewable energy. We have incentivized mainstream finance. Briefly, we need to tap the mainstream finance markets to make this green transition work. It's not only public grants, MDBs, or philanthropic contributions, which are important in and of themselves, but we have to make sure that the big money is going in the right direction. In general terms, to move the needle on the most important and pressing issue facing humanity today and addressing the ocean issue, we need to move the market. Finally, last main heading, reform of global governance and institutions. We have three action points, recommendations. Ensure safe and secure maritime operations by strengthening global governance. We have support processes under the IMO to combat illegal and fraudulent registration and support ratification of BBNJ and other international instruments. So, in addition to supporting and developing these instruments for global governance under the UNCLOS, such as the IMO and ILO, and to support the ratification of BBNJ and other international instruments, we needed to ensure that we have level playing fields for international business and ocean industries by way of global rules and standards that are uniformly and consistently implemented and enforced. Also, we need to ensure safe and secure maritime operations. And two examples calling for increased international cooperation are, of course, the attacks on merchant shipping in the Red Sea, causing deaths and injuries for seafarers and forcing majority today of commercial vessels trading between Asia and Europe to go all the way around the Cape of Good Hope, increasing sailing times, increasing emissions, and reducing the capacity of the world fleet. And another example, which will end my presentation, is what is here called processes under the IMO
to combat illegal and fraudulent registrations of vessels. And this is mainly about the so-called shadow fleet transporting sanctioned Russian oil cargo Russian oil cargo sanctioned by Western countries in the wake of sanctioned by Western countries. And in the wake of these Western sanctions, an entire industrial system of commercial actors, shipping companies, insurance, finance, classification societies, and flag states are servicing and profiting on this trade. And this system has emerged on the outside and in parallel to the IMO systems. Many of these operations are performed by shell companies. The commercial transactions are disguised. Vessels are turning off their AIS transponders, and there are extensive ship-to-ship operations in international waters of large cargoes of crude oil, often at nighttime. And these activities, of course, not only present a hazard to human life and environment, they also constitute a challenge to the rules-based system under the international maritime operations. So both of these serve to illustrate the need for a global governance regime which is firm, legitimate, and efficient. So I believe that on my part, Alexander, this is my presentation. So thank you all for your kind attention. Thank you. Thank you, Sturla, for presenting this in a very objective and organized way and show us what the principles and the steps that were done before. So it's not an easy task to do. And I think we did a very good job in trying to organize all the submissions, the contributions in a comprehensive way and fitting the Brazilian structure, the Brazilian priorities. So thank you very much for your presentation. And now we are going to another one, another contribution. So thank you, Sturla. My dear friend, Alfredo Giron, which together with Silvia Guzzini, from World Economic Forum are pushing hard our efforts to create the recommendations to the fourth deputies meeting of the finance track. So Alfredo Giron is the head of Ocean Action Agenda and Friends of Ocean Action of the World Economic Forum. So Alfredo, nice to be with you, and the floor is yours. Thank you very much, Alex, and everyone who has gone before. This is a great summary of everything that we have been doing. It has been a very busy year and lots of enthusiasm. First of all, thank you very much for the opportunity to share the finance track recommendations derived from this engagement group, the Oceans 20 engagement group. As Alex said, my name is Alfredo Giron. I am the head of Ocean at the World Economic Forum. And today I am representing the whole Oceans 20 co-conveners group, which you have met today, but just to recap, includes the UNESCO Chair for Ocean Sustainability, based at the University of Sao Paulo, the UN Global Compact, us at the World Economic Forum, the Brazilian Biodiversity Fund, the National Institute for Ocean Research, and the Woods Hole Oceanographic Institution, in addition to several national and international partners that are around today's call. Just as a very brief introduction of where does this finance document come from? In the past few years, the ocean has reached unprecedented attention on the global agenda, as well as within the G20. And today's event is a real demonstration of that. We recognize that the G20 presidency has decided to focus on that just transition, and that it needs to be central for the ocean, as the ocean agenda offers multiple opportunities to positively contribute to a more just and equal world. Starting from transition into a sustainable ocean economy that can drive greater equality, for example. And how do we do this? By recognizing the central role that the ocean plays in the global economy and unlocking the finance to protect that value and continue to increase it. It is therefore critical that policy and financial decisions prioritize inclusivity and allow for meaningful participation of several stakeholder groups, such as governments, industry, civil society, indigenous people, women, youth, and others.
As many of us have heard, it is frequently cited that SDG 14, the Ocean SDG, Sustainable Development Goal, is the least funded of them all. However, we as the co-conveners want to question this statement, as this will assume that the ocean is only relevant to SDG 14, life underwater. As we think about poverty alleviation, food security, geopolitical stability, gender equality, biodiversity protection, climate change, and basically every other SDG, the ocean has a key role to play. And as such, investments in each of the SDGs that benefit from a healthy ocean should also be counted and directed towards ocean action. Luckily, the ocean has gathered increased attention in recent years, attracting a growing set of stakeholders to invest on it. For example, philanthropic investments have more than doubled in the last 5 years, and private sector participation in ocean sustainability dialogues and investments are increasing. People are starting to see that good for the ocean is good for business and for people. And people are starting to capitalize on this incredible opportunity. So I usually like to frame the finance, the ocean finance opportunity around three areas. The first one is investing into industrial transformation of mature and emerging sectors. Large-scale conservation and restoration efforts that tap into innovative financial models that create sustainable sustainability over the long term and resulting benefits to communities and investors. And the last one is investing in small and medium enterprises and those innovators, because I cannot think of a single ocean challenge where a brilliant innovator is not already working. But what do we need to go from brilliant local solutions to global game changers? And this is what we are trying to do here. So since March earlier this year, the co-conveners have worked hard along with the global community to host these dialogues that were mentioned before, that Patricia very well explained, with leading organizations around the world to come up with recommendations for the G20. In particular, many of these are finance recommendations. And I am really happy to be the one sharing them with you today. We are not going to go through the same format that we just went through the Sherpa track. That document is ready right now. The finance document is still being finalized, so we will not be able to share the screen. But I will be able to share with you some of those recommendations in the draft form, almost finalized, that we have. But before I start sharing those specific recommendations with you, I want to take the opportunity to remind us all why 2024 is such a critical year for us to be doing this exercise, to be talking about ocean finance through the G20. As some of you might know, the third UN Ocean Conference will happen in June 2025 in Nice, France. Along with this meeting, there will be three high-level events on the days before: the One Ocean Science Conference, the Coastal Cities and Sea Level Rise event, and the Blue Economy and Finance Forum. This last one we refer to as the BEF. Yes, I know the name is still in progress. Each of these events will convene a specific group of stakeholders, with the BEF being the one dedicated to mobilize finance. And under the BEF, there are three driving pillars: investing in ocean resilience, financing the blue economy, and innovating through ocean governance and finance. As such, the Oceans 20 has a unique opportunity to influence how G20 countries show up to the BEF with progress, not only commitments. To accelerate progress towards a sustainable and equitable ocean economy, the G20 should mobilize financial resources both from public and the private sector, including businesses, commercial banks, and private institutions. This effort should support sustainable ocean initiatives through innovative financing mechanisms that ensure industry and market support for a healthy ocean, integrating mitigation, adaptation, and just transition considerations into these investment strategies. As we were talking before, the just transition is one of the priorities of this G20 presidency. Also, by incentivizing mainstream finance to prioritize investments in sustainable ocean-related industries, which can be achieved through instruments like blue bonds, green bonds, sustainability-linked bonds, and supported by initiatives such as the Ocean Investment Protocol and Principles for Sustainable Finance. So now going to the specific recommendations that the group, thanks to your help, has curated specifically for the Sustainable Finance Working Group under the G20 Finance Track. Number one,
There's the priority under the Finance Working Group to optimize access to international environmental and climate funds. And so from an ocean perspective, while we recognize that there are several international funds available for climate and nature activities, a small proportion of these funds go towards explicit ocean activities. So there is a real opportunity to mobilize multilateral development banks, sovereign wealth funds, and government support to reduce financial barriers and the cost of debt associated further and intentionally with blue finance initiatives. This should also have a particular focus in the global south, so that that finance and those policies are ready to impact activities on the ground. The second priority of the Finance Working Group under the G20 Finance Tract is to advance credible, robust, and just transition plans. And so our recommendations are, first, to invest in capacity building opportunities, share best practices, and support targeted finance to scale up science, technology, and innovation, making it more accessible, especially in support of governments requiring financial and technical assistance. We also ask to develop financial instruments that enhance affordability and accessibility of climate finance for ocean sustainability projects, very related to the first priority. We want to recognize the critical role of workers in ocean sectors, prioritize policies that safeguard their rights, promote decent working conditions, and support sustainable livelihoods, especially for women, youth, and indigenous communities. We want to create accessible financial mechanisms like microfinance, grants, and subsidies for small-scale fisheries and aquaculture producers, especially women, to invest in sustainable practices and adaptive technologies. And in this case, women are one of the most important groups of stakeholders operating beyond the fisheries and production side, and more in the supply chain and the value chain added activities. So there's very concrete opportunities to deliver benefits to them. Finally, to develop a roadmap to end harmful fisheries subsidies and repurpose subsidies to ensure a green and just transition that can provide jobs and opportunities for all. This objective, as many of you might know, is in line with the World Trade Organization's Agreement on Fisheries Subsidies, adopted in June 2022. Okay, the third priority area for the Finance Working Group is on implementing sustainability reporting requirements. We think that this is extremely important because as we think about finance, there is no way to ensure that it flows and that it remains accountable without those requirements. So our recommendations are to first collaborate to standardize ocean finance metrics and reporting to enhance transparency that enables ocean industries to continue to grow, but with nature-positive considerations. We also want to incorporate the economic value of ocean and marine ecosystems into materiality assessments and balance sheets so that we can promote sustainable business practices that account for environmental impacts and contribute to ocean conservation. Basically, this is where we think about how do we demonstrate and track that good for the ocean is good for business. And finally, we want finance to flow, but only if it enables nature and people positive practices and has the accountability mechanisms to demonstrate so. So we urge the G20, their financial authorities, central banks, to really think carefully about the financial policies and regulations that will allow for this to happen, that will allow for a transparent, accountable system for the finance to flow and to be able to demonstrate its progress. The last priority of the Finance Working Group is financing nature-based solutions at scale. And so for this, we propose to develop mechanisms for governments, businesses, and the finance sector to invest in ocean-based solution projects that include equity and just transition considerations. We also urge to secure financing to support increased ambition, determine quantifiable targets and timelines, and support the enabling conditions for ocean climate adaptation solutions. There are so many solutions that can come from the ocean for climate change that first of all, we need to recognize them and start investing in them at scale. We want to create financial mechanisms and incentives to facilitate private sector investment as well
in nature-based solutions, including innovative financing models to attract capital towards sustainable ocean activities. And finally, we want to develop robust methodologies to measure the value of natural capital and incorporate these into financial instruments and models to preserve and restore nature. And this is where one of the largest challenges that we face lies. How do we value natural capital in a way that speaks to financial institutions, to businesses, and that really starts accounting for all of those costs that we have externalized today because the ocean has been taking on them? How do we start investing back in the value of nature so that nature can continue providing the services that it has provided for millennia now? Just as a final thought, these inputs have been collected through a robust global process that will continue over the next few months, as Patricia mentioned, with the new events. And we are really thankful for all the contributions of this community so far. Thank you very much. Sorry, can you hear me? Yes? Yes. Thank you very much for your inputs and sharing with us what is behind this huge complexity, at least for me, or perhaps for most people that work with the ocean that are not familiar with this, with all this complexity that deals with financing, because it's not an easy task. And you brilliantly shared it with us and showed us the different possibilities, concrete possibilities that we may have in our near future, especially if G20 commits with that, with those ways to move forward. So thank you very much. And we are going to finalize this document very soon and submit to the finance track in a way we certainly influence what they are thinking and doing there. So thank you, Alfredo. Thank you, Silvia, for being with us in this, leading us in this movement. Thank you. We planned a 10 minutes break. So we are going to shrink it a little bit for 5 minutes, and we are reconvening in the Brazilian time. 10:43. Okay, so in 5 minutes we reconvene. So see you in a few moments.
Muito bem. Vamos retornando aqui a nossa programação, para que a gente então caminhe para o segundo painel planejado para hoje, no Midterm Meeting do Oceans 20. A ideia desse segundo painel é trabalhar com as expectativas. E os próximos passos que nós temos que dar enquanto grupo de engajamento da sociedade civil para finalizar essa tarefa, tá? E termos, então, a elaboração do documento final, como Simone mostrou inicialmente, e influenciar o processo a ponto de que o oceano, né, jamais deixe de figurar como algo central, relevante, prioritário na agenda do G20, né, entendendo todas as relações que esse ambiente tem com as várias temáticas que a sociedade tem como relevante, né? Como foi colocado nas falas anteriores. Bom, sem mais demora, eu vou então passar a palavra aqui para minha amiga Janice Trotti Duhá, que é diretora de Infraestrutura e Operações do Instituto Nacional de Pesquisas Oceânicas, o INPO. Para fazer então a sua fala, trazendo para a gente uma questão muito importante, né? Legacy, o legado. Janice, a palavra é sua, por favor. Muito obrigada, Turra. Um bom dia to all our colleagues. I have this brain mix when I have to make myself understandable for two languages. So if I may apologize to our Portuguese-speaking colleagues, I would like to make the presentation in English, if that is not a problem. Because that would save some time for us as well. So without any further delay, let me share my presentation with you. I hope everybody can see it in the right mode. Okay, thank you very much, Tuha and colleagues, for organizing this excellent meeting and for the colleagues that have preceded me in giving the path for me to perform this challenge. It's a challenge, really, to talk about a legacy is not an easy task, but we must have this look into the future for our highly competent Oceans 20 engagement group. And I will concentrate in that regard in highlighting the significance of this engagement group becoming of a permanent nature and having continuity through sound partnerships. I hope to lead the way to our colleagues that will follow me, the next speakers, by bringing some numbers to the table. And let me just start, well, I don't need to introduce myself again. Let me just start with the meaning of legacy. A legacy is a lasting impact to the world. On the world. But to do that, we have to dream big. And we do have to have the guts, the strength to change the world for the better. So this is what we are trying to do when we speak about the oceans as a pillar, a component to the G20 perspective. Why should we become a permanent engagement group or a working group, as we'll see later on? Because the ocean play a key role in climate change. And I will show you some figures as we go by that bring numbers, digits to both the finance, the social, and all G20 members. As said by my colleague that just finished his presentation, Alfredo, I think the ocean is not just an environmental issue. It connects to almost all dimensions of sustainable development, and that has been well placed by him. I think it's really important to show
as our legacy that investing in ocean health brings social and economic benefits. And we're talking finances. I'll be able to show you some numbers. Safeguarding global partnerships already in course is essential. We know that we have a word in each and every forum that will go on from G20 by the end of this year onwards. And of course, what we are really looking for is whether G20 countries can ensure ocean legacy by integrating our key considerations that have been presented to you. Very clear and outspoken considerations already arising from our Oceans 20 dialogues, and there are more to come. We must ensure that this can be taken into the final declaration to be taken further by South Africa. So we've organized ourselves under the National Institute for Ocean Research with regards to the ocean dialogues by hosting an ocean dialogue at the same time that we hosted this kickoff INPO, this is our acronym, meeting. And it was been highly successful. We had more than 800 participants. Both, it was a hybrid event. We had some people coming by, almost 200 people. And that was more or less what we had as accommodation made available. So some that have registered to be in presence, we had to deliver to a remote access. For the seven panels that we have hosted, one in oceans and climate, ocean observations, biodiversity ecosystems and climate, fisheries and aquaculture, marine spatial planning, ocean instrumentation and innovation, and energy transition. So we can see that some of those panels really provided recommendations that we can enhance further and bring that perspective to the Oceans 20 dialogues. We had 9 keynote speakers, and Dr. Ana Paula Prates, that's the director for the Department of Ocean and Coastal Management of the Ministry of the Environment and Climate Change, was our big opening of the event. We also had Dr. Maria Hood sitting with us in the auditorium. She's a senior advisor to Mercator Ocean International, that is directed by Pierre Barouel and has a very important connection with the Copernicus Marine Service through the work of Pierre-Yves Letraon. We also had the presence of Dr. Detlef Stummer, he's the president of WCRP, Dr. Wenju Kai from China, Qingdao National Laboratory for Marine Science and Technology. Simone was there presenting us with a view to what the Oceans Dialogues are all about, the Oceans Engagement Group, and that has been extremely important for us to convert our recommendations to the right route. And at the very last moment, I had the benefit to have in presence one of our colleagues from the University of Cape Town, Dr. Stuart Bernard. He's very active in South Africa, and he's very capable of driving the message across the Atlantic Ocean into South Africa for the year to come. So now into some figures that I would like to present to you. My belief, and I must stress that, is that while dealing with a multitude of countries and nations like the G20, so much focused on finance and social justice, we have to make sure that it is well understood, this ocean climate nexus, and that needs to be enhanced and elevated in every forum, especially under COP30 to be held in Brazil in 2025. So I'll leave that to my colleague Rama, but I think this is one of the pillars that we have to show to them. And figures, as I said, speak by themselves, like knowing that 89% of the total heat in the atmosphere goes to the ocean on different layers from 0 to 700 meters, 52% of the Earth heat inventory, of the total heat gain going to the ocean, that is a bit striking.
And also, where is the CO2 emissions going to? 30% of it is going to the oceans. So this is some sort of calling for attention to G20 on whether the oceans play a fundamental and essential role in their discussions. Not only that, but if we see this plot coming from climatereanalyzer.org that presents us figures from 1981 down to 2024 on the daily sea surface temperature for the whole world, you can see that the building up of temperature is outspoken. We don't have to explain that. 2023 gave us a figure that more or less shows that we have reached the 1.5 degree centigrade that was expected by 2030 already in 2023. And 2024 doesn't show a different trend. This is a monthly sea surface temperature anomaly for the North Atlantic. We all know that the marine heat waves are hitting very strongly both the south and the north. And this one is particularly impressive because you can see from 1995, this anomaly is positive all the way down. Now into this business of showing that the ocean is not just an environmental issue and it connects to almost all dimensions of sustainable development. And this is linked somehow to what I have just said before, as we witness marine heat waves, but marine heat waves with impacts in coastal communities. We can see that it's already happening in Asia, in North America, and the extremes of acidification that we can witness in the oceans provide a clear hint to the downgrading capacity of the oceans to absorb CO2. This is one economic figure of what those marine heat waves can bring us. And it's all over the planet in different ways. But let me be precise. One individual marine heat wave event may exceed 800 million US dollars in direct losses. And by losses, I mean aquaculture and fisheries impacts. I mean harmful algal blooms, water quality impacts, among many. Mass mortality has been experiencing in South Africa. You can see it here. You can see it here. There are massive, massive changes in the fishing grounds in South Africa already being reported. Now, when it comes to marine spatial planning, one of the panels we had in our meeting and one of the figures that we must concentrate upon our attention with regard to the continuity of Oceans 20, we all know that the Ministry of the Environment and Climate Change has been concentrating and integrating actions in this process. It's a process, it's not supposed to start and end. It's a continuous process, and I believe Marinés would provide extra information on that. But if it is to be considered for the blue economy, for economies, we must bear in mind that we need to learn about the current situation. We have to develop decision support tools so as to reach desired outcomes. So this makes us wonder whether a potential ocean dialogue on marine spatial planning and blue economy should be taken into account. And Simone has already flagged to you that we're working on that. And we hope to have one ocean dialogue on marine spatial planning in phase two of the Oceans 20. And I trust recommendations arising from this meeting would be of paramount importance for us to address to the Sherpas and the summit. And also, I would like to
to mention, to reinforce what Alfredo has just mentioned, and Stula as well, that the low carbon energy matrix is something that we must consider, especially when we deal with marine transport. So what sort of social and economic benefits we could expect if we invest in ocean health? Well, most of you already know that if the ocean would be considered a country, it would be the seventh biggest economy with an annual gross marine product of 2.5 trillion US dollars, just ahead of Brazil, just below the UK. This is another striking information that needs to be addressed to G20 partners. And getting some figures from the DG Mare in Blue Economy in Europe, we know that nearly 60 million people around the world, that would cover 96% of them in developing countries in Asia and Africa, are employed in fishing and aquaculture sectors. That is quite a fairly number to be taken into account if we wish to make fishing and aquaculture as assets to be protected in our economy. Marine tourism can add up to that, and we would see that 350 million people are employed in those fishing, aquaculture, and marine tourism components. The blue economy as a whole employs 5 million people in Europe, according to the 2020 European Union report. So figures that I deem important if we want to talk about the future. Now, global partnerships, we have so many going on. And I think that Rama and also, who is going to speak on behalf of the UN Ocean, that's Tuha himself, would bring this perspective to the floor. But I wish to give you the information that there is a memorandum of understanding between Mercator International that happens to host a G7, a Future of the Seas and Ocean Initiative Coordinating Center, and INPO on the way. So this has been presented by our colleague from Mercator International during our meeting, and there is an opportunity to strengthen international collaborations with results, because we would be enhancing our capacity to predict events in the ocean. And it's interesting to note that the G7 concentrated on a working group on science and technology, as the G20 concentrates on climate and environmental sustainability, and the complementarity of those two are immense. And a very nice pathway, a good road to UNOC and UNFCCC COP2025. Okay, but now back to the legacy. How do we ensure that we will leave this legacy and we can integrate key considerations arising from Oceans 20 into the final declaration to be taken further to the to South Africa? This is a very big issue that we have, I would say, a responsibility, as we decided to work together and bring this ocean's perspective into place. As I said, it's dreaming big and changing the world, but a legacy of impact, not just a legacy. It isn't just about the present. It's about the future and how we consider we can pass on our knowledge, values, and vision to the next generation. And I can only think about cooperation to bring this down and up and pencil down, connecting our willingness to raise the importance of the oceans into G20 members' hearts, seeking explicit support from them.
We need to be determinant, we need to be assertive, and very recently, and I quote here our Minister of the Environment, Marina Silva, at the Council for Sustainable Economic and Social Development that held its last session on the 27th of June. And she said, nature has given its alert, and that is work together, governments, private sector, civil society, scientific community, in order to be able to tackle issues pertaining to extreme events and climate change. And I ask you, what is central to what she just said? We have to work with our leaders at this very same moment that we have the G20 led by Brazil to ensure this ocean legacy now for the future generations by integrating our key considerations. And we have to be very, very, very pragmatic in doing so. But let's deliver the example on how to successfully do it. And now, because we have grown a very strong and powerful instrument under the Oceans 20 co-conveners. So with that, I wish to thank you all, and I would ask for your permit to use the pronoun we thank you, because we have been a group very much committed to make it work and looking forward for a larger engagement under the Oceans 20 Brazil. Thank you so very much. Thank you, Janice, for your brilliant presentation and inspiration, because the legacy is what we are trying to promote here. It's not only us, but all the ocean movement that's out there. So thank you very much. So I will give the floor to myself to follow up, and I switch to Portuguese, if you allow me. Eu tenho uma breve fala agora que ela vai servir também para conectar com a fala que virá na sequência, né, pelo professor Ramakrishna, que vai fazer uma ligação entre o que nós estamos fazendo aqui e como isso acaba estando dentro de um roadmap, né, de um caminho para a gente chegar na COP30. Né? Na COP30 em 2025, que vai ser realizada em Belém. Então, o professor Ramakrishna vai falar sobre isso, mas antes eu gostaria de fazer uma ligação um pouco mais explícita entre o que a gente está fazendo aqui nessa discussão do G20 com outros movimentos igualmente importantes. Né? Foi bastante dito aqui, e ficou muito claro, que a gente está com esse destaque para o oceano nesse momento, porque isso vem sendo uma construção de décadas, tanto dos países, dos diferentes países, quanto internacionalmente. Isso se consolida com o ODS 14, né, o SDG 14, né, Vida na Água, e que busca, né, sua implementação nos anos seguintes, a partir de 2015. E vemos hoje que o ODS 14 é o ODS que menos tem avançado em termos de financiamento e em termos de implementação. Isso traz para a gente uma preocupação muito grande e pensamentos, reflexões em relação a quais são as estratégias mais apropriadas para se avançar nessa implementação, né? Na mudança dessa realidade que motivou a construção, o destaque para o oceano dentre os ODS, né? Um entre 17 ODS. Isso, então, mostra para a gente a importância do G20 como um aliado estratégico nesse caminho de se fortalecer o ODS 14, mas mais que isso, como vocês viram nas falas que, né, me antecederam, nós temos efeitos colaterais positivos, né, side effects, muito importantes, porque o oceano é um instrumento da transformação do planeta.
né, rumo à sustentabilidade. Em função de todos os links, todas as ligações que ele tem e que podem ser intensificadas e ampliadas com os outros objetivos de desenvolvimento sustentável, por exemplo. Né? Então, é muito importante que a gente entenda esse momento, entenda a importância estratégica do G20, com todo o seu poder de influência internamente, dentro dos países, mas também externamente, para que a gente consiga caminhar no sentido de fazer pactos adicionais em fóruns adicionais, né? E onde eu queria chegar, né? É a Conferência do Oceano das Nações Unidas, né? United Nations Ocean Conferences, elas são muito importantes porque elas foram pensadas justamente para cadenciar, para acompanhar o processo de implementação do Objetivo de Desenvolvimento Sustentável 14. A primeira conferência foi em 2017, em Nova York, quando se lança a Década da Ciência Oceânica para o Desenvolvimento Sustentável. Por quê? Porque naquele momento se entendeu que um aspecto essencial, basal, crucial para se avançar nas ações era exatamente um avanço no conhecimento científico, e não só um avanço, mas a promoção de um diferente tipo de abordagem científica que integrasse, os diferentes atores sociais, uma abordagem transdisciplinar, co-construída e que desse ouvido, né, e que se baseasse nos diferentes sistemas de conhecimento, incluindo o conhecimento tradicional, local ou indígena. Então, a gente tem um movimento paralelo que né, ele é construído, ele é experimentado, né, ele é vivenciado de 2021 a 2030, que é a década do oceano, que pretende, então, dialogar com as conferências do oceano para fortalecer essa agenda. A segunda conferência do oceano foi em 2022, em Lisboa. E a grande diferença que eu vejo entre as duas é que na primeira era o momento de chamar atenção para o problema. E isso aconteceu. O segundo, em Portugal, em Lisboa, foi um local em que o engajamento começou a ficar evidente, com grandes atividades novas sendo propostas e uma movimentação se intensificando, né? O ano que vem, início, né, na França, a expectativa é que nós consigamos efetivamente registrar, né, essa quantidade de ações para que a gente consiga efetivamente concluir, né, que o ODS 14 ele vai ser, de fato, implementado até 2030. Né? Essa é a grande expectativa e é por isso que essas reuniões acontecem. E para isso acontecer, a gente precisa pensar como que a gente potencializa isso. E uma das formas de se fazer isso é aproveitando as outras oportunidades que existem ou os outros nexos que existem. Por exemplo, né, a gente tem um processo muito bem consolidado de mudanças do clima com as suas COPs. Nós temos um processo também muito bem consolidado, né, internacional de biodiversidade com as suas COPs. A gente não imagina que nós vamos ter, né, um tratado de oceano, né? Embora nós temos agora o tratado dos high seas, né? Mas um tratado mais abrangente de oceano, no qual a gente vai ter as suas COPs num curto espaço de tempo. Mas o oceano ele dialoga fortemente com essas duas agendas. Com essas duas agendas, de forma que é muito, muito, é muito estratégico a gente evidenciar o papel do oceano, né, e fortalecer a sua permeabilidade nessas duas agendas, de forma que elas também possam se aproximar. Então, né, creio que o professor Ramakrishna vai explorar isso um pouco mais, né, mas a possibilidade de usarmos a abordagem 30 by 30, né, o compromisso de termos pelo menos 30% de áreas marinhas protegidas até 2030, como um instrumento importantíssimo de conexão do oceano com a biodiversidade e com a agenda climática, para a gente poder, então, melhorar
as nossas perspectivas de implementação do ODS 14. E para isso, eu queria finalizar dizendo que a ciência é muito importante nesse contexto. E ela precisa ser enfatizada, ela precisa ser financiada, ela precisa ser valorizada, ela precisa ser traduzida, ela precisa ser ressignificada para que a gente consiga ter uma plataforma de diálogo apropriada para ela poder ser incorporada na tomada de decisão. E para isso nós temos um processo de diálogo de uma plataforma, desculpa, de um painel internacional para a sustentabilidade do oceano. Esse é uma estrutura, né? Uma organização que vem sendo pensada para assumir um papel de cuidar do legado da década do oceano, especialmente contribuir fortemente para que os países eles consigam traduzir a ciência para a sustentabilidade em ações concretas para fazer a mudança acontecer. E para isso é fundamental que a gente consiga identificar, como Alfredo mencionou, diferentes fontes de recursos para essa ciência. E aí nós temos duas instituições muito importantes que precisam ser visibilizadas e precisam ser envolvidas nessa discussão. Uma delas é o International Science Council, né, que integra uma série de organizações que são responsáveis pelo financiamento das pesquisas, né, e pela agenda científica que precisa incluir o oceano. Hoje, no Brasil, por exemplo, nós temos a Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia, que vai trazer as bases para que nós possamos pensar no futuro, estrategicamente, o que vai ser financiado como prioridade no Brasil. Esse é um exemplo, né, de um mecanismo que precisa ter o oceano inserido, considerando as suas peculiaridades e as suas características. Então, o International Science Council é um parceiro muito importante, assim como o Global Research Council, GRC, no qual há cerca de 100 instituições de fomento à pesquisa e que precisam, né, ser trazidos para essa discussão. Porque com isso a gente vai poder unir o ODS 14, a década do oceano, as conferências do oceano, sendo que a próxima ocorrerá em Nice no ano que vem, sendo precedida de um congresso, como o Alfredo mencionou, né, voltado para a ciência, né, discussões científicas, para que a gente consiga fazer isso acontecer, né, fazer a ciência ser parte do diálogo político, né, e que isso crie uma condição de diálogo que possa ser depois perseguida e ser continuada pela África do Sul e pelos Estados Unidos. Então, eu vejo que a gente tem o melhor momento possível para que a gente consiga trazer com compreensividade essa importância do oceano para as discussões internacionais e com isso a gente possa, de uma forma inequívoca e irreversível, fazer essa inundação que a Simone mencionou na fala dela, né? Inundando a cabeça, o coração e a alma das pessoas, dos países, das instituições, para a gente conseguir promover essa transição definitiva para um oceano sustentável, para um planeta sustentável. Então, esse é o movimento para o qual eu queria convidar vocês. Na sequência, teremos o professor Ramakrishna falando da COP e trazendo um pouco dessa reflexão que eu estou fazendo, de outra forma. E eu creio que a gente tem aí, então, um convite, né, para que todos tomem, se sintam parte desse processo e que a gente possa, então, fazer isso acontecer. Tudo bem? Maravilha. Então, eu gostaria, now I would like to switch to English and introduce you my dear friend, Professor Rama. His name is Kilapati Ramakrishna, but we call him Rama. Professor Ramakrishna is senior advisor to the President of the Ocean and Climate Policy and director of the Marine Policy Center at the Woods Hole Oceanographic Institution. And he is pushing for different types of processes and movements towards a more sustainable ocean. So, Rama, it's a pleasure to be with you here. So the floor is yours. Thank you very much, Alex and colleagues. What a pleasure it is to be part of this exercise. I'm a bit overwhelmed, of course, with being the last speaker before the closing ceremony.
but I'll try to do my best and keep it interesting and not repeat everything that everyone had said already. In fact, it is very nice to be able to follow on Professor Tura for my comments. I'd like to begin by saying something that we all know. Why was G20 created? Well, it was created in 1999 after the Asian financial crisis, essentially as a forum for finance ministers. And as we all know, it has grown since then tremendously. It is not just financial matters anymore, although those matters, those aspects remain central to everything that we do. Alfredo from World Economic Forum pointed out on the critical aspects that connect not only what is of interest to finance ministers across not just G20, but globally, but connecting that to the ocean. Alex, in his remarks, talked about the importance of science and what we need to know more of and how to incorporate that in the decisions that we take. Likewise, Janice, in her presentation, talked about the role of the ocean in the context of all this. So many of the things that I thought I would say, I'm not going to repeat them here because they were so ably and effectively covered by colleagues that preceded me. What I'd like to do in the limited time available is to emphasize not just the aspect of the finance and the role of the G20 in that, but its connection to the ocean, but also talk about other aspects, although my main focus, as Alex talked about, will be on the role of ocean plays in climate stabilization and the work that we have been doing through various conferences of the parties. What I'd like to say is something that is again familiar to all of us, but we don't say it out loud, and let me say it, which is that despite our very best attempts, the world community still follows a siloed approach. You take any multilateral environmental agreement, each and every one of them is replete with what it ought to do to protect that particular area, oftentimes not giving enough attention to the connection between doing this and the essential part of another multilateral environmental agreement. It is my belief that if there is any entity or group of countries that can make a difference in fixing that, it is the G20. Simone, in her brilliant presentation, talked about the role of G20, not just as each and every one of them as a coastal country, and Stola also talked about that, but G20 coming together on this issue, I think, is going to make a profound impact. Many of us have talked about how the O20 began in Indonesia as a semi-formal entity and continued in India and now Brazil. And I think it's time really for us to make this into a standing body throughout all of these exercises and linking that with G20 at an institutional level. And I would also like to say something I wanted to say at the beginning itself, but on behalf of the Woodsole Oceanographic Institution, it is really a great pleasure to be joining Alexander Tura and all other conveners on this important challenge in front of us. What is key to O20 is the moving away from the siloed approach and looking at ocean from all of its various aspects. We call it the planet Earth, but we could just as well call it the planet ocean, given the fact that 71% of this planet is covered with ocean. I want to just read out a little bit of the preambular paragraph from the Chennai High-Level Principles for Sustainable and Resilient Blue Ocean Economy-Based Economy, something that came out of the G20 summit when India was holding its presidency. The preamble says, building upon the 2030 agenda for sustainable development, particularly SDG 14, as well as the UNFCCC and the Paris Agreement, the Convention on Biological Diversity, the Kunming-Montreal Global Biodiversity Framework, the BBNJ Agreement, the Lisbon Declaration of the UN Ocean Conference,
the UN Environment Assembly resolutions on plastic pollution, the World Trade Organization's agreement on fisheries subsidies, and the broader ongoing efforts of the G20 on issues related to the ocean sustainable growth. The G20 high-level principle that I just referred to on sustainable economic growth, protection, conservation, restoration, and sustainable use of the marine environment. Not forgetting, of course, social equity, gender equality, and human development. So the point here is, it is only an entity like G20 that can bring all these issues together. And that is why I think what we are trying to do through this O20 is so vitally important. Now, let me turn to climate stabilization, something that we all call it the very existential threat if we don't get that right for the survival of humanity. The convention was adopted in 92, and we have made enormous progress. It is now not just environmental ministers, but trade ministers, finance ministers, foreign ministers, presidents, prime ministers, all come together year after year from one conference of the parties to the other conference of the party. While that is progress, there is lots of other things that we can be proud of, but we are woefully behind on the most important task at hand, which is reducing greenhouse gas emissions and lowering their concentrations in the atmosphere. So we need to really look at the ocean for the possible role it can play. And Jen has talked about many of the things that she highlighted very nicely. And so leaving that aside, I just want to say one aspect that was common in many of these presentations is the importance of acquisition of knowledge, something Alexander Tura talked about quite passionately. That is possible only through a thorough peer-reviewed research findings. And of course, building capacity and sharing that information, the research findings information with the world at large. And of course, building the capacity among countries first to understand the role of the ocean and to provide the ability of countries to account for it appropriately in their nationally determined contributions as well as national adaptation plans. We try to do that by bringing a number of leading oceanographic institutions, philanthropic foundations, and policy centers from Sharm el-Sheikh COP27 onwards. I'm delighted to say that the institution that Professor Tura represents is one of the partners of that as well. What we are trying to do is really not only build that coalition of individuals and institutions together on shared view, but taking that through fora like O20 to the G20 countries and increase not just the kind of ocean climate change dialogue that is adopted, that is agreed to in Glasgow and is being carried out by the UNFCCC, but moving from that dialogue to action. And to be able to do that, we need to have G20 building a coalition of the willing and supporting both research, and that means, you know, providing the funds that are necessary to carry forward. And one of the things that we all know very well is that the SDG 14 is the least funded of all the other SDGs. And so we need to fix that. And then we need to really focus on countries that are struggling to build resilience to climate threats, you know, through capacity development and how to build resilience and the role that finance plays in that, all that access exercise. And of course, something that G20 can do through this coalition of the willing in formulating policies and agreements for their implementation. So we have this ocean pavilion that continues and will continue in Baku. And of course, we are really focusing on Belém as the place for remarkable progress. So what we accomplish in this G20 and what will be accomplished in South Africa G20 are going to be a major inputs to the Belém COP30. And I look forward to working with all of you. And I want to again thank Professor Alexander Tura for his initiative and for inviting us to be part of this exercise and look forward to working with you all. Thank you very much. Yeah, Hamate, thank you very much for bringing us these perspectives and
been so fantastic partner and incentivizing us to push for the linkage between science and the future of the ocean, and also contributing to the diplomacy, the science diplomacy that you do very well. Thank you very much. And let's push for the Ocean Pavilion in COP30 and engage more institutions so that we expand the power, the potential of the Ocean Pavilion to change this reality. So thank you very much. And fantastic. Well, I will switch to Portuguese again. Nós estamos basicamente no tempo, né? E eu gostaria agora de passar então para essa sessão que nós chamamos de sessão de fechamento, né? Sessão de encerramento da nossa, do nosso midterm meeting. E eu gostaria de pedir então para que a gente montasse como se fosse uma mesa virtual aqui de fechamento, então pedindo para que as pessoas que eu vou chamar possam abrir as câmeras e a gente, né, tá aqui juntos. Então, eu queria convidar inicialmente Marina Scherer, que é representante do Ministério do Meio Ambiente e do Grupo de Trabalho de Meio Ambiente e Sustentabilidade Climática do G20, da Trilha do Sherpas. Então, Marinês, prazer estar aqui. Prazer, Turra. Está com frio, né? Está frio aqui, onde eu estou. Eu queria convidar também a Marina Correia, ela é da WWF, né, e é um Knowledge Partner do Ocean 20, né, e é representante da sociedade civil. Então, Marina, um prazer estar aqui contigo também. E também gostaria de chamar de volta aqui Janice Trotti Duhá, né, que é co-convener do Ocean 20 pelo Instituto Nacional de Pesquisas Oceânicas, o INPO. Então, prazer tê-las aqui, né, e rever a Janice, né, agora há pouco, né, e para essa reflexão final que a gente precisa fazer depois que a gente teve um relato do que aconteceu e dessas perspectivas para o futuro, né, do que a gente imagina, do que a gente deseja que vá acontecer. E nada melhor do que vocês para representar um pool de visões diversificadas sobre isso, né? Então, eu queria passar a palavra para vocês pela ordem, então, Marinês, Marina e Janice, para que a gente possa ter, então, a visão de vocês sobre isso. Então, Marinês, a palavra é sua. Muito obrigada, Turma, muito obrigada pelo convite. Agradeço a iniciativa Ocean 20 pelo convite para estar aqui com vocês. Então, como o Turma falou, eu sou coordenadora de Gestão Costeira e Planejamento Espacial Marinho pelo Ministério do Meio Ambiente, no Departamento de Oceano e Gestão Costeira. E nós estamos aí, junto, como colocou a Maitê no começo, coordenando esse tema junto com o Ministério de Relações Exteriores. Eu vou começar aqui a falar sobre o documento que a gente recebeu, sobre essa iniciativa que vocês estão fazendo e, em primeiro lugar, né, gostaria de parabenizar aí o trabalho que o Ocean 20 está realizando, mobilizando, né, a sociedade, trazendo essa discussão e fazendo essa discussão de alto nível, como a gente acabou de ver aqui durante esse evento hoje, né? O documento que a gente recebeu, que já foi mostrado aqui, né, eu acho que ele tem uma forte interface, então, corroborando o que vocês acabaram de falar, desse trabalho junto com a presidência do Brasil, desse trabalho querendo somar muito com o que está sendo feito. Então, esse documento tem uma forte interface, né, das recomendações gerais com as políticas relacionadas ao oceano, que vem super ao encontro da posição do Brasil como presidente do G20. Saliento nesse documento, né, o que nos toca aqui no Departamento de Oceano e essa co-coordenação aí com o Ministério de Relações Exteriores, que é o tópico especialmente ali falando sobre a governança e sobre o planejamento espacial marinho. E aí eu queria colocar que o planejamento espacial marinho é uma política pública que está sendo desenvolvida pelo Brasil, essa política está sendo desenvolvida numa co-coordenação pelo Ministério do Meio Ambiente e a Comissão Interministerial para os Recursos do Mar, e a gente já
teve um início dessas discussões nacionais, né, em vários eventos e também com os eventos e ações que estamos tomando, que eu vou comentar algumas agora, e esses projetos regionais que estão sendo desenvolvidos ao longo do Brasil. Bom, ano passado o Brasil definiu numa resolução da CIRME, a 07/2023, a visão e os princípios para o planejamento espacial marinho, com o intuito de levar essa discussão da visão e dos princípios para os estudos regionais, para a discussão com a sociedade. Além disso, agora, nesse momento, a gente está trabalhando com uma metodologia da Comissão Oceanográfica Intergovernamental, a COI, da Unesco, de avaliação do status do desenvolvimento dessa política no Brasil, identificando lacunas e passos a serem tomados através de um plano de trabalho que a gente vai desenvolver. O Oceano Brasileiro está sendo dividido, tá sendo estudado, e os trabalhos de informação, de sobreposição de atividades e de oficinas com os diversos setores da sociedade está sendo feito em 4 regiões, né? De uma maneira que no final a gente vai ter um PEN do Brasil unificado, né? Mas essas 4 regiões é preciso para a gente poder trabalhar. E a gente já iniciou os estudos na região sul, definimos as instituições que vão fazer os estudos na região sudeste, estamos em processo final de seleção das instituições para a região nordeste e iniciando o processo para a região norte. Né, os projetos técnicos, esses projetos que eu acabei de falar, estão sendo apoiados pelo BNDES e também pelo FUNBIO. Eu gostaria de destacar aqui, a gente está falando de planejamento espacial marinho, mas que a discussão internacional hoje ela está passando pela inclusão dessas políticas de gestão no âmbito de um guarda-chuva maior. E esse guarda-chuva está sendo denominado, com algumas diferenças, né, mas de Sustainable Ocean Planning and Management, ou Planejamento e Gestão Sustentável do Oceano. E este guarda-chuva maior inclui o planejamento espacial marinho, mas também inclui, por exemplo, áreas marinhas protegidas, outras medidas efetivas de conservação baseadas em área e a gestão costeira integrada. Então, eu gostaria de salientar, né, nessa discussão, que a gente não pode esquecer, principalmente no Brasil, da gestão costeira integrada, porque o Brasil tem uma política pública para isso também, formalmente estabelecida por lei federal desde 1988. Então, o Brasil, no contexto da presidência, no que tange aos oceanos, além das NDCs e do BBNJ, como bem colocou a Maitê no início aqui da nossa conversa hoje, o Brasil está incentivando os países a adotarem não só o planejamento espacial marinho, mas também a gestão costeira integrada, então, nesse contexto maior de planejamento e gestão sustentável do oceano. Então, nesse sentido, eu acho que seria interessante também incluir nesse documento do O20 essas outras alternativas, iniciativas de gestão do oceano e zonas costeiras, pois é o conjunto dessas iniciativas que leva ao desenvolvimento sustentável, justo e inclusivo, assim como colocado muito bem aqui pelo documento apresentado. Então, né, só finalizando, e acho que usando as palavras que vocês mesmos colocaram aqui durante toda a nossa manhã, eu acho que essas iniciativas, elas devem e elas estão formando essa condição de diálogo. E essas são ações nacionais e internacionais na direção do oceano sustentável para um planeta sustentável, como foi colocado, e para o bem-estar de todos e todas nós. Então, mais uma vez, parabéns aí pela iniciativa e por mais esse evento feito para essa discussão, e podem contar conosco do Ministério do Meio Ambiente para estar participando junto com vocês. Muito obrigada, turma. Obrigado, Marinês. E como você bem disse, né, na verdade, a gente já vem trabalhando em diálogo muito próximo com o Ministério do Meio Ambiente desde o comecinho, e aprendendo junto com vocês e usando o framework do país. E nós com vocês. E o framework do Ministério do Meio Ambiente, do GT, né? E isso é muito importante. Fala. Posso falar uma outra última coisa que eu esqueci? Claro. Só para comentar que vocês enviaram o documento e aquelas primeiras recomendações gerais, algumas delas, inclusive, foi incluída no documento oficial do Brasil que foi repassado aos países. Oba! Que bom! Isso é muito importante de ser dito, porque isso traz estímulo, né,
para esse processo de escuta, para esse processo de diálogo, né? Eu acho que isso é muito importante. Obrigado por você ter trazido essa informação. E isso é muito legal, né? Porque a gente está realmente promovendo esse diálogo, esse processo de co-construção, né? E aqui é o momento em que isso está acontecendo, e vão ter outros momentos em que isso vai acontecer, né? Porque a gente está muito bem afinado, né? Muito obrigado. Vou passar a palavra, então, agora para a Marina Correia, representando o WWF Brasil, a quem agradeço especialmente pelo suporte, né? Na viabilização desse evento que a gente está conseguindo construir e fazer aqui. Então, Marina, muito obrigado. A palavra é sua. Obrigada, Surra. Bom, primeiro eu gostaria de agradecer o convite para falar no evento de hoje. É uma honra para o WWF ser Knowledge Partner e apoiar diretamente, né, o Oceans 20, que é um marco histórico para a conservação do oceano no Brasil e no mundo. Eu gosto sempre de começar as minhas aulas lembrando, né, que o oceano cobre 70% da superfície da Terra e mais de 3 bilhões de pessoas dependem diretamente dele para sua subsistência, a grande maioria em países em desenvolvimento. Acho que a gente não pode esquecer disso nunca, né? E a gente também não pode esquecer que todos nós dependemos do oceano, já que ele provê mais de 50% do oxigênio que respiramos. Então, eu gosto de falar isso porque sempre traz a reflexão de como que a gente pode esperar abordar efetivamente a mudança climática, a crise da biodiversidade ou a sobrevivência humana sem abordar o oceano. Fazer isso, né, não considerar o oceano, é olhar para só 30% do planeta. Né? E até trazendo um pouco o que o Alfredo comentou e que o Turra reforçou na fala, que preservar o oceano é destacado no ODS 14. Mas tem ligações críticas com muitos outros ODS, né? Então, quase metade da população global depende de frutos do mar como a principal fonte de proteína, o que ajuda a alcançar o ODS 2, de fome zero. Cerca de 60 milhões de pessoas estão empregadas na pesca e aquicultura, a maioria das quais opera em pequenas empresas, em países em desenvolvimento, contribuindo para o ODS 8, de trabalho decente e crescimento econômico. Nosso oceano absorve 25% de todas as emissões de carbono. Corais e os manguezais dão subsistência e nos protegem dos impactos das mudanças climáticas, que é importante tanto para a saúde das pessoas, que é o ODS 3, mas também para a ação climática, que é o ODS 13. Então, a saúde do oceano impacta todos, mas particularmente aqueles que estão na base da pirâmide econômica. Então, conservar e aumentar a resiliência em nossos ecossistemas marinhos e costeiros, por exemplo, criando e implementando áreas marinhas protegidas, restaurando e protegendo hábitats costeiros e marinhos, é essencial para garantir e aprimorar as economias nacionais, avançar nas soluções de mitigação e adaptação relacionadas ao oceano e apoiar a implementação, né, do Acordo de Paris e do Marco Global da Biodiversidade. E por causa do tamanho da importância estratégica, o G20 ele tem um papel crucial em definir o caminho para o futuro do crescimento econômico global. Então, por isso que é muito importante a gente reconhecer, né, essa discussão sobre esse ano como uma prioridade apresentada pela presidência brasileira no GT de Sustentabilidade Ambiental e Climática do G20 como um marco, realmente. Né? E, nesse sentido, também é legal trazer o fato da presidência brasileira ter se comprometido em criar a plataforma social do G20, em fortalecer os grupos de engajamento, ampliar a participação e o protagonismo da sociedade civil no G20. Né? É um marco significativo, que ofereceu à sociedade civil a oportunidade de ser ouvida durante o processo de tomada de decisão do G20. E que bom que o Oceans 20 foi criado nesse mesmo momento e tem, né, podido coordenar e vocalizar para a presidência do G20 as prioridades da sociedade civil nesse tema, aumentando ainda mais a sua relevância e permanência. Então, para o futuro, para o summit e além, é fundamental que a sociedade civil continue engajada para ser ouvida pelos líderes do G20 e que o oceano continue tendo cada vez mais destaque. E nesse processo, as recomendações que estão aí no comunicado, que estão sendo levadas e realizadas pelo Oceans 20, elas têm que ser implementadas. Né? Então, os líderes do G20 devem, por exemplo, de fato, integrar as soluções climáticas com base no oceano, com metas quantitativas nas NDCs 3.0 e alinhar essas soluções com outras estratégias nacionais e internacionais. Eles devem mobilizar recursos e criar mecanismos financeiros
para a gente implementar essas novas NDCs baseadas no oceano, para que a gente possa realmente conservar o oceano e suas comunidades de forma efetiva, de maneira, né, que eles possam, né, que o oceano possa seguir cuidando de nós. E o G20 no Brasil, o engajamento de discussões oceânicas promovidas no seu âmbito, ele tem que ser visto como um passo em uma rota que lembra os líderes mundiais que a gente vive no planeta Terra, mas que o planeta Terra é azul e a humanidade e a economia dependem do oceano, né? Então eu gostei muito que vocês trouxeram essa questão desse roadmap, né? O G20 como um passo para um caminho maior ainda, que garanta que você não comece a ser, ou passe a ser cada vez mais parte, né, e de maneira transversal, não só do G20, mas de outras convenções, como a Convenção do Clima e da Biodiversidade, né, e que a sociedade civil continue, e seja cada vez mais ouvida nesse processo. E a gente, né, do WWF, a gente está trabalhando para isso também, muito aberto, sempre querendo co-construir com a sociedade civil e com todos os setores, porque afinal, eu repito o que eu disse inclusive na reunião do Inception Meeting, a gente não pode esquecer que a gente respira o oceano. Obrigada. Muito bem, Marina. Obrigado pela sua fala e por lembrar a gente dessa importância de reconhecer o pragmatismo, a objetividade que a gente tem que ter quando tem um evento como esse, mas também de trazer essa importância de que tem outros temas que são importantes e que não necessariamente eles se encaixam exatamente na lógica do G20, né? Que foi construído, como o professor Ramakrishna mencionou, né, dentro de um contexto econômico, e aí a gente busca trazer essas relações da importância do oceano para todo esse sistema econômico, social e que depende dos aspectos ambientais. Então, eu creio que o documento final do G20 ele vai ter oportunidade de trazer toda essa diversidade, né, que a gente está levantando nesse processo de escuta dos Ocean Dialogues, né? Então, eu acho que a gente tem aí um caminho muito bom. Isso só está acontecendo porque o Brasil, de certa forma, né, traz uma inovação e fortalece esse aspecto do G20 social, né? Então, eu queria reforçar isso e trazer isso como uma coisa, uma sugestão para que os outros países continuem fortalecendo, para que a gente continue tendo espaços cada vez mais amplos para que a gente tenha a sociedade civil trazendo a sua voz para essa discussão, né? Obrigado. Janice. Palavra sua. Obrigada, Turra. Obrigada aos colegas que estão conosco aqui até essa hora. Eu vou me permitir falar em português. I will ask the patience of our English-speaking colleagues, but I will speak in Portuguese now. Eu acho que uma das coisas que eu gostaria de reforçar nesse momento, quando a gente fala de oceanos, e eu tentei trazer um pouco dos pilares do que a gente precisa ter para avançar nessa construção que nós começamos, ficou um pouco deixado de lado, e eu gostaria de pontuar mais precisamente agora, que o nosso Instituto Nacional de Pesquisas Oceânicas é uma organização social qualificada pelo Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação. Então, o nosso engajamento traz em si uma coordenação que a gente precisa muito no nosso país, que é entre o nosso Ministério da Ciência e Tecnologia, o nosso Ministério do Meio Ambiente, e de forma que nós possamos pautar a melhor ciência, o melhor conhecimento científico disponível para as ações que se fazem necessárias. Não só apenas em nível nacional, que eu acho que seria extremamente importante, e vejo que nós estamos trabalhando juntos nesse sentido, mas também em nível da cooperação internacional. A gente não pode ter a pretensão de nos tornarmos um grupo permanente, um grupo de trabalho permanente, se nós não tivermos os nossos parceiros internacionais no mesmo barco que nós. Então, isso é uma preocupação
que eu acho que nós devamos ter, e o que nós temos assim mais à frente dos nossos olhos, quando a gente fala em particular do Oceano Clima Nexus, é a COP30, né? E a COP30 não é em 2025, a COP30 já começou. As ações para a COP30 já estão em curso. Então, é hora, sim, de nós tentarmos estabelecer um pilar sólido no âmbito do G20, para que esse nosso grupo siga adiante, para que nós possamos já dar os sinais aos nossos governantes, Brasil e exterior, de que nós estamos engajados em atacar esse problema, né? E o Brasil não só tem a presidência do G20, vai assumir a COP30 e tem a presidência dos BRICS. Então, assim, nós trazemos uma roupagem bastante extensa para os assuntos que a gente quer tratar. E, nesse aspecto, eu gostaria de deixar bem claro e pautado que o nosso Instituto Nacional de Pesquisas Oceânicas está muito engajado, não só no planejamento espacial marinho, onde a gente pode ocupar um papel de servir como repositório independente de dados, como também na transição energética. Nós temos trabalhado bastante nisso no nosso nível de competência, além do Oceano Clima Nexus, além da biodiversidade, da preservação dos nossos ecossistemas, conforme eu mostrei na minha apresentação, e que, de certa forma, compuseram os 7 painéis que nós discutimos aqui no mês retrasado. O tempo está passando muito rápido. Então, só me cabe aqui agradecer muitíssimo, Turra, pelo convite, a presença dos colegas, a fala da nossa diplomata Maitê, sempre abrilhantando os nossos eventos, com muito entusiasmo pela ciência que a gente faz, e aos colegas de outros organismos internacionais. Sigamos em frente, o caminho é longo, mas a gente vai chegar lá. Muito obrigada. Obrigado, Janice. A Maitê apareceu aqui. Você gostaria de falar alguma coisa, Maitê? Não? Mas eu faço minhas as palavras da Janice, e vou além, né? Assim, eu acho que a gente tem no Brasil pessoas, né, que são a cara da gente, né? E a cara de um país, né? Um país que tem buscado fazer coisas com todas as suas dificuldades, mas coisas muito positivas, né? E coisas com um tato, né? Um tato que está muito alinhado com o que a gente tem de mais importante, né? Trazido pelas discussões multilaterais, né? Que são valores muito fortes. E Maitê representa isso integralmente. Então, eu queria fazer esse reforço. Obrigado, Maitê, por toda a confiança nesse processo. Tá? Bom, chegamos ao fim. Antes da hora, olha que coisa interessante, né? Eu queria chamar a todos aqui, né? Chamar a Simone inicialmente, pedir para todos abrirem a câmera, se possível, aqueles que puderem, para a gente ter uma fala final e a gente poder, então, encerrar formalmente o evento. E fazer uma foto, né? A gente vai fazer uma foto aqui das camerinhas, né? Para a gente registrar esse momento. Simone, eu queria passar para você falar rapidamente, né, umas últimas palavras, por favor. Bom, nesse momento de encerramento, acredito que é agradecer a todos e todas que vêm co-criando e colaborando com muita paixão e muito entusiasmo e muito engajamento. Trata-se de um grupo de engajamento no princípio de tudo. E é muito bom ver que o oceano, ele conecta as pessoas. O oceano, ele tem fronteiras imaginárias. A gente trata disso sobre o planejamento espacial marinho, tratados que são necessários no âmbito internacional para poder conservar esse ecossistema. Mas o oceano, apesar de todas as suas singularidades que precisam ser colocadas na mesa, o oceano continua sendo um só. Esse que nos conecta e que toca todos nós, e por isso estamos aqui hoje, passando essa manhã inteira falando sobre o oceano. Então, quero agradecer a todos que abraçaram essa ideia
lá no ano passado, registrar aqui também o apoio da Prefeitura da Cidade do Rio de Janeiro, do Governo do Estado do Rio de Janeiro, que também vem apoiando essa iniciativa localmente. Agradecer a todas as instituições regionais e internacionais que abrilhantaram e trouxeram com muita clareza as recomendações que estão compondo os nossos documentos. Agradecer a todos que participam na audiência, aprendendo, colaborando, trazendo informações para a gente via WhatsApp, via e-mail. É com todos nós unidos que vamos construir esse grupo de engajamento e permanecê-lo nesse fórum tão importante que é o G20, que tem um impacto global. Agradeço a todos e todas e sigamos rumo ao Summit 30 de setembro no Museu do Amanhã, no Rio de Janeiro. É isso Obrigada. aí. Bota na agenda, teremos aí dia 30 de setembro, né? Tradicionalmente quase outubro, né? A gente vai ter dia 30 de setembro o Summit. Temos que agradecer toda essa equipe de voluntários, né, Simone, que teve aqui ajudando, contribuindo, se doando tão fortemente, WWF pelo apoio, né, para a gente poder organizar e viabilizar esse evento. A tradução, né, que foi feita pela Natália e pela Verônica. Obrigado, Natália e Verônica, por esse suporte. Muito obrigado, né? O Fumbio, que viabilizou essa tradução para a gente aqui, né? É muito importante essa parceria. Enfim, não tem muito mais o que dizer, a não ser que eu acho assim que a gente tem muito ao que comemorar em termos do que a gente está conseguindo construir, né? Podia ser diferente, podia ser melhor, podia ser pior, podia ser diferente, mas é o que é, porque a gente está aqui. Fazendo o nosso máximo, e essa é uma certeza. E vamos continuar fazendo isso, né? E agora eu vou tentar fazer uma fala, não é um trocadilho infame, e judiar das nossas amigas tradutoras, né? Porque, na verdade, né, o que a gente está fazendo aqui é fazer com que dos oceanos a gente tenha nada menos do que o melhor, né? Dos mares, o melhor. Eu queria dar um grande beijo, um grande abraço a todos, agradecer a todos pela presença e dizer que em breve nos vemos de novo. E obrigado por todo o apoio e confiança. Tchau, tchau. Bom dia a todos, obrigada, tchau. Obrigada, tchau, Falou. thank you. Parabéns, tchau.